Eu vou te responder, não é isso? Pode ser, a gente pode fazer nesse formato. Não, é o seguinte, vamos apresentar você, né? Certo. Wilson, como é que é o seu nome inteiro? Wilson Locatelli, com I. Wilson Locatelli. Eu tô aqui na casa do Wilson. Você tem um nome aqui do sítio? Como que chama? Aqui é, sítio Serra Encantada. Então, nós estamos aqui na casa do Wilson Locatelli. E da Eliane Locatelli também, sítio Serra Encantada, em Delfim Moreira, no bairro do Barreirinho. Então, vocês me convidaram aqui para conhecer um pouquinho da vida de vocês e do trabalho de que vocês fazem aqui, né? É que vocês saíram de São Paulo faz três anos morando aqui. Comprei faz 6 anos, mas morando aqui faz 3 anos. 3 anos. É. Eu queria que você começasse a contar, Wilson, porque... Foi um pouco por causa dos meus seus vídeos. Seus vídeos. Vocês acabaram tendo coragem de sair da cidade. De lá. Como eu falei... Você falou que se emocionava. Quando eu vejo os seus vídeos, eu via os seus vídeos, aí até chorava. Falando, um dia eu vou para um lugar desse, eu vou arrumar um... Né? E a minha esposa também tinha uma boa ideia de falar, não, qualquer hora nós vamos para o sítio, qualquer hora nós vamos para comprar umas terras. Eu só aposentei, nós veio pra cá, compramos as terras e fomos construindo aos pouquinhos, né? Não Legal. Foi de uma hora pra outra, né? Mas eu queria que você falasse por que você fica emocionado, que até hoje, quando você assiste os vídeos, você emociona ainda. Sim. Mas o que que mexe com você aí dentro? É porque o meu passado, quando era moleque, eu começava... Eu tinha as lagoas, os rios, os córgos, tinha peixe, a gente onde pescava. Era isso que você... Guarulhos. Ah, em Guarulhos? Guarulhos. Mas peraí, Guarulhos já era essa cidade doida? Tinha uma cidadinha que nem aqui onde eu moro agora. Meu pai criava cavalo, meu pai criava galinha, meu pai criava pato. Ah, então era roça lá? Era uma roça. Ah. Eu caçava passarinho com as minhas duas irmãs, uma que é mais velha, né, outra mais nova, que uma felizmente faleceu, né, que não, ela estaria aqui comigo com certeza, que ela amava também o mato, né, e a gente vivia uma vida... Nossa, eu sempre achei a vida muito gostosa. Então, quando a gente teve a oportunidade de vir pra cá, eu falei, não, ela, minha mulher, me chamou, vamos. Né? Escuta, mas eu quero saber, o que que o pai e a mãe faziam lá em Guarulhos? O que que era? Era trabalhador rural? Meu pai trabalhou por conta, muitos anos. Meu pai ia nas granjas, comprava frango, galinha, aquelas galinhas brancas, comprava e limpava. Tinha os vizinhos que ajudavam eles, dava galinha, ajudava em dinheiro as pessoas também. Peraí, né? Eles iam daqueles frango branco. É, aqueles frango branco de granja. Ah. Eles limpavam e entregavam no açougue. Compraram casa trabalhando assim. Então, peraí, seu pai comprava nas granjas. Nas granjas. Então, entregava, tipo assim, a só sobrecoxa, só não, galinha peito, completa. Galinha completa. Mas fazia limpava em casa. É, põe aquele tamborzão, eu lembro com você hoje. Colocava aquele tambor de água pra ver, um pouco que nem isso aqui assim. Colocava lá em cima, limpava. Pra tirar as penas. Dava pra nós uma galinha, pra mim, pra minhas irmãs e as coleguinhas. Fritava, fazia aqueles fritadinhos, fritava tripa. Sei. De galinha. Era muito bom, nossa. Mas o grosso da economia da casa era isso. Ganhava dinheiro com isso. Meu pai e minha mãe ganham dinheiro com isso. Ah. Aí meu pai também trabalhou também em empresa também, né? Trabalhou em empresa. E a vida dele foi essa. Escuta, mas e aí? A casa que vocês moravam, era uma casa afastada ou era... Pau a pique.
Jura? Em Guarulhos? Em Guarulhos, nós morávamos na casa pau a pique. Eu não sei se eu tenho foto ainda da casa. Uma casinha tiver, manda. Uma casinha de pau a pique. Coberta do quê? Ah, era coberta de telha, essas telhas aqui mesmo, mas era uma casa feita de tijolo e barro. Olha só. Tijolo e barro. E a gente, nossa, era muito, e o chão, depois que meu pai cimentou, lembra que isso aqui era terra. É terra. Terra. Chão batido. Chão batido, tanto que eu falo pra você, minha esposa tava falando pra você de terra, essas coisas, minha mãe que conta, se eu não lembro, que eu acho que era bem pequenininho, os ratos roubavam a carne. Eu sei, eu já morei em lugar que rato roubava carne, gambá entra pra roubar carne, roubava as coisas. Então. Peraí, mas como que eles roubavam a carne? Vocês não tinham geladeira? Ah, eu não lembro de geladeira, não. Não. Pode ser que depois teve, mas não lembro não. Mas luz não. Elétrica tinha? Não. Não? Lampião. Lampião? É, a gente brincava. Eu e minhas irmãs brincavam assim, ó. Passava a mão assim, pra ficar tudo preto. Ficar preto. É, mas depois do tempo foi tendo... Ah, como se fala? Depois com o tempo veio a energia. A energia. Depois com o tempo veio a energia. Aí meu pai comprou até uma televisão, eu lembro como fosse hoje, os vizinhos tudo assistiam, ele comprou uma Telefunk. Telefunk, branca e preta. É, branca e preta. Oxi, aí eu vou falar, era muito bom. Era você muito lembra bom. O primeiro programa que você assistiu ou não? Ah, acho que foi Chacrinha. Chacrinha. É, meu, é, Chacrinha. Então já foi Bolinha. Bolinha. É, eu lembro assim, do meu lembrar, né? Sim. Futebol, quando tinha jogo. Quando tinha a seleção brasileira, via gente. Botava a sala. Ah! Pessoal, tudo assistir. Será que era na Copa de 70? Sei, não lembro, não. Quantos anos você tem hoje? Eu vou fazer agora, 11 de janeiro, eu vou fazer 60 anos. 60 anos. 60 anos. É. Mas eu lembro que é a minha coisa de 6, 7 aninhos que eu tinha. Isso, na época. É. Essa... Deve ser na Copa de 70, é, então, mais ou menos. É. Foi. Eu sou de 63? É em 70 mesmo. É, em 70. Eu sou de 63. Aí é por causa que ia ter a Copa do México. Isso. Aí vocês compraram a televisão. É. Meu pai comprou a televisão. Nossa. Então, cara, hoje em Guarulhos, como que é esse lugar que era que vocês moravam? Virou uma cidade? Hoje, pelo amor de Deus, hoje virou. Hoje é um inferno virou urbano. Hoje virou uma cidade. Lá é uma cidade. O bairro lá agora tá terrível. E é terrível, viu? É terrível. É muita prostituição, muito roubo. É muita coisa mas errada. Mas você viveu nesse bairro até vivia, antes de vir pra cá? Vivi. Então você praticamente sua vida inteira, você morou em São Paulo. A minha vida inteira eu morei em São Paulo. Quer dizer, isso, São Paulo, Guarulhos, né? Que eu vou, você vê, eu vejo você sempre perguntando pras pessoas de parto, né? A minha parteira foi minha avó. Ah, então você a minha parteira, de parteira da minha mãe. Parteira. Parteira, nasci em casa. Eu e minhas irmãs nascemos em casa. Não foi nada hospital, não. Gente, mas então você... Dentro de casa. Você... Aí, ó, e as minhas duas avós eram parteira. As duas? Por parte da minha mãe e por parte do meu pai. A minha avó... Era da cor da minha esposa, pretinha. Uhum. Né? Até hoje eu brinco que minha avó acho que veio da África, mas acho que era nortista ela que tinha. Sei. E a minha parte do meu pai é italiana. Uhum. Né? Então, quando meu pai, minha mãe que conta, eu não tinha nascido naquela época. Aí disse que foram buscar a parteira. Aí quando foram buscar minha avó, da parte da minha mãe e a do meu pai. Quando as duas chegaram. Eu já tinha pulado fora. Já tinha pulado fora. Não precisou nem brigar pra ver quem quer ajudar lá. Não, é a coisa que a gente vê as histórias que eles contam. História não, realidade, né? A verdade, né? E com 7 anos de idade, eu trabalhava também. Ah, conta a história. Meu pai me dava galinha pra me vender. Mas ele não morta, sabe disso. Morta já. É, não, viva. Viva. Tinha as galinhas que ele comprava e não vendia, viva. Mas ele não sabe, vai saber. Era branco. Esse, a galinha branca. Galinha branca. Ele vai saber agora, que ele nunca soube na vida dele, nunca aconteceu pra ele. É. Ele me dava a galinha pra vender, tipo, vamos dizer, 10 centavos, eu vendia por 20. E daqueles 10 centavos que eu vendia, ele ainda mostrou que ainda ganhava 10 em cima. Ai, ai, eu ai. Eu fiz ai, muito ai. Isso. Ah. Quando assisti esse vídeo, ele vai ver. E o que você fazia com o dinheiro? Você ia juntando? Ah, juntando. Sabe o que eu fazia? Não. Tubaína. Tubaína. Pouco mortadela. Ia no bar de um colega da gente lá, um senhorzinho, que é até parente da minha vizinha aqui, aí jogar sinuca. Meu pai via de mansinho, eu lembro como fosse hoje, meu pai saia de mansinho de casa, chegava de pontinha de pé pra ver o que eu tava fazendo. E nós tava jogando sinuca com o senhorzinho lá. Esse senhorzinho já faleceu. Peraí, também. Peraí, que idade você tinha? Quando, essa idade eu tinha 8, 9. 8 anos você ia jogar sinuca? É, com ele, brincar. É. Brincar. Ele mas no tirava... bar? É no bar fechado, ele fechava. Ah. Não era o bar aberto. No fundo tinha um negócio de sinuca. No bar era o bar dele, no fundo a gente ia ficar jogando sinuca. Quem era o bar? Era no senhor. Ah, do senhorzinho. Ah, e ele gostava da gente, lá. Ele gostava muito da gente, a gente ia as molecadas tudo lá brincar com ele lá. Você brincava mais do que isso? Ah, pega-pega, esconde-esconde, passa anel. Era bom passar anel, né?
que gosta de beijo e abraço perto de mão, né? Ah, já, tá. Já vê que é brincadeira? Lembro. Então, eu tinha duas irmãs. Ah, então as amiguinhas dela vinham. Ah, e era bom pra mim, né? É. Quando, era, quando a minha irmã põe nos meus olhos assim, beijo e abraço perto de mão. Elas dão aquela apertadinha no meu olho e falam, beijo. Beijo. Quer mas ela me sacaneava também, às vezes, viu? Ah. Às vezes era um homem, ela apertava e eu, beijo. Mila. Ela me sacaneava, minhas irmãs me sacaneavam também. Você brincava com elas, nossa, então? Nossa, achava linha de passarinho. Eu tenho essa minha irmã que, graças a Deus, está viva, está com 58 anos, a Inês. A gente, eu e a Hilda era mais velha que eu. Se ela tivesse viva, ela ia fazer 61 anos, 11 de fevereiro. Eu sou 11 de janeiro, 11 de fevereiro. Ela ia fazer 61 anos. E a gente saía, molecada, eu e ela, saía na caçadinha de tico-tico. E no meio daqueles espinheiros, tinha que esperar de tico-tico. A gente, a novinha, que era a Inês, ia atrás da gente. Dá três guspidinhas que não cobrava comer. Ela, não, que ela era bem... Tem a foto dela de pequenininha, acho que tem foto dela pequenininha aí, você vê que ela era bem amarrudinha. A gente pegava o ovo e quebrava na cara dela. Peraí, por que, que vocês iam pegar ninho de tico? Não, não pegava. A gente, o ninho de passarinho, servia, você tinha que dar. Se, é assim. É. A pessoa falava, tinha que dar três cuspidinhas pra cobra não comer. Ah, tá. Então vocês iam proteger os ovos. É, via lá, deixava. E a minha irmã mais a caçulinha? Ai, não dá três cuspidinhas. Ah, pra quê? Acho que até hoje ela lembra. Aí toma ovo na cara dela, o ninho com tudo na cara dela. Gente, mas vocês iam proteger o ninho, daí ia ela não acabar quis... quebrando na cara da minha irmã, da caçula. Era nós três, né? Eu, a Inês e a Hilda. Aprontando. Era um pasto. Era pasto. Atrás assim, casa era um pasto. Quantas vezes a gente via, quando eu falo assim, minha mãe tivesse vindo, ela estaria comigo aqui. Com certeza ela vinha aqui. Meu pai tá com 91 anos. Meu pai não ia vir pra cá, mas minha mãe ia vir pra sua cá. Mãe ia. Você quer ir? Não vai, mas eu vou pra lá com meu filho. Né? Olha. Aí minha mãe, ela criava galinha, essas coisas, pato, porco criava porco, cabrito, né? Tinha as cabritas de leite lá. E às vezes a gente, aqui ó, aqui os bichos comem o ovo, come. Que nem minha esposa falou pra você que viu o largato com o ovo na boca levando. Né? Lá não, entrava no mato, quando passava uns tempos, você via aquela galinha com um monte de pintinho caipira, sabe aquelas galinhas caipiras? Minha mãe criava muito. Eu tinha colega meu que pegava, quando era moleque, pegava os ovos, choco, e ia na escola, tacava na escola. Gente, tacava, com medo daquela multidão saindo, eles tacavam o ovo. Quer dizer que você foi na escola, você? Foi. Foi. Fui na escola, mas só que eu não gostei de estudar, não. Sou sincero, não gostei de estudar. Por que você não gostou de estudar? Ah, porque não aprendia muita coisa, não. Eu era muito, como fala? Desligado, rebelde. É. A minha irmã entrava tarde. Você era da turma que sentava no fundão? Exatamente. Ah. E eu era grandão ainda, fiquei lá no fundão, né? É. Aí minha irmã. Minha irmã entrava depois em mim. Então quando minha irmã chegou, ela estava lá atrás da porta do castigo. Que tinha na época, tinha um milho pra joelhar. Jura? Você ajoelhou no milho? Cheguei a joelhar no milho. Caramba. A minha irmã chegava assim, tinha a janela da escola, se ela olhava, estava atrás da porta ajoelhado. Ah, vou contar pra mãe. Era couro direto, apanhava. Você sabe no ponto que a pessoa deixava. Eu faltava muito na escola. A época a professora mais me chamava pra ir pra escola na época de futebol. Disputar torneio na escola. A minha escola sempre quase. Então você era bom. Era. Ela falava, fala pro Wilson não faltar. Fala pro Wilson faltar que tem um torneio. E elas ganhavam muito campeonato. Ganhei muito campeonato. Que posição que é a sua? A minha? É. Eu sou zagueiro. Zagueiro. Mas na época eu jogava na zaga e saía vibrando e fazia gol. Ah. Aí a professora gostava, me chamava. Ah. Ela falou, não deixa o Wilson faltar, não. Fala pra ele não faltar, não, que vai ter jogo. Mas escuta, era aula de educação física isso? Não, não era campeonato. Torneio da escola. Das escolas. E eu tinha muito. Eu lembro como fosse hoje. Eu tinha muito. Como fala? Furunco. Ah, é? E os moleques, os times que jogavam contra mim, falavam, certo furunco dele! Ah. Por tudo quanto é sagrado. Porque eles queriam tirar o do jogo, né? Sim. Mas não tirava, não. Eu ia pra cima fazer a gol. Certo furunco dele, falavam. Os moleques lá que. Os colegas, até colega meu que hoje tá com a minha idade, 60 anos também, que com certeza um dia eles vão ver esse vídeo, vão lembrar disso. Que legal. Wilson, eu fiquei curioso agora de saber da onde que veio seu pai, da onde que veio sua mãe, os avós, você sabe? Eu sei que minha avó, por parte do meu pai, é da Itália, né? Da Itália. Agora eu não sei se realmente ela é totalmente italiano ou era filho italiano. Entendi. Né? E meu avô era alemão. Parece meu avô. Eu não sei se estou invertendo, mas eu vejo falar...
da parte do meu pai também, depois do meu pai. Tanto que meu pai é um brancão do olho azulzão. Uhum. Meu pai tem olho azul, azul, azul. É igual meu filho que eu tenho, que tem olho azul. E tem a minha avó, da parte da minha mãe, né? Que é negra também, uma negra. Tanto que ela falava pra mim assim, eu não quero que você case com negra. Minha avó faleceu, né? Que não era... Mas por que ela te falava isso? Era racista. Ela mesma era racista. Ela falou, preto já basta avó. Ela falou desse jeito, preto já basta avó. Ela falou desse jeito. Olha só. Mas então, mas acho que tem aquela coisa da sociedade aceitar mais o branco. É. Então ela não queria que a raça dela perpetuasse, misturasse com o branco para ser aceito, então, né? Mas vamos entender ela também, né? Coitada, né? Verdade. Naquela situação, não, né? Quantos anos atrás, né? É. E a minha mãe veio de Mariporã. Como eu falei para você, a minha mãe de Mariporã, meu pai de Barra Bonita. E eu acho que eles isso que eu foram morando saber, como eles foram morando Santa Emília. A história que eu vejo eles contar para o meu pai e minha mãe contou para mim, eles moraram em Santa Emília, aí se conheceu, um gostou do outro e tal, mas minha mãe e meu pai era. Meu pai casou com a minha mãe com 27 e minha mãe com 17. Uhum. Eu fiquei sabendo que minha mãe voltou para. Meu pai parece que voltou para Barra Bonita de novo. Aí depois meu pai voltou, acho que com 27, minha mãe com 17, se encontraram novamente e casaram, né? Aí casaram, teve eu mais duas irmãs, mais duas irmãs, né? Que é a Inês, a Hilda e eu. Como eu falo pra você? Aí, minha irmã, a mais velha, tem 8 anos, né, Ali? Uns 8 anos que ela faleceu. Tem uns 8 anos. A mais velha. A mais velha, né? E ela era 1 ano mais velha que eu. Né, que eu sou 11 de janeiro e era 11 de fevereiro. 11 de fevereiro, você falou, né? É. Mas você sabe, assim, o que que eram os pais dos seus pais e da sua mãe? Eles eram agricultores, lavradores? Ah, meu avô, ele tinha olaria, tocava olaria. Meu avô morreu com 50 anos. Novo? Morreu novo, 50 anos. Porque sabe, eu sabia que ele morreu novo, mas não sabia a idade. Onde que eu liguei pro meu tio? Ele falou. O meu tio tava falando, o irmão do meu pai tava falando. Onde que era a olaria? Não era lá em Guarulhos? Olaria era em Barra Bonita mesmo. Em Barra Bonita. Fala quebra-pote, Barra Bonita. Ah. E tem também a... Depois vieram pra cá pro Santa Emília. Aí lá no Jardim Paraíso. Meu avô tocou um olaria lá. Ele foi morar aqui, morreu aqui. Então ele foi tocar olaria... Aqui de novo. Aqui em São Paulo. Morreu. Aí meu pai fala que... Meu pai conta isso aí, que meu tio... Meu avô, meu pai trabalhava no olaria com meu avô, só que ele não tinha a dependência dele, feito o dinheiro dele para fazer as coisas. Aí ele foi trabalhar numa, na época, quando era novinho, foi trabalhar na Damastor, uma empresa que hoje só tem a chaminé dela lá, da Damastor, lá em Vila Barros, em Guarulhos também. Aí ele pegou e começou a ganhar dinheiro e comprou um terreno. Ah. Comprou um terreno e... Mais ou menos que idade que tinha, será? Isso eu não sei, mas ele pegou e comprou um terreno para ele, que é onde que ele tem a casa dele lá, né? Tem a casa da minha irmã também. Aí depois dessa aí ele começou a trabalhar com galinha também, ele e minha mãe. Ah. E compraram outra casa, comprou vários terrenos. Só que na época era tudo barato. Barato não, né? Tinha que lutar para comprar. Mas era mais eles venderam os terrenos. Uhum. Mas ele tinha vários terrenos no bairro. Eles vendeu lá para um japonês. Comprou de uma pessoa e vendeu para outra. Aí o dinheiro, o rapaz que comprou dele não pagou ele. Ô Wilson, você não gostava de escola, né? Não. O que você imaginava quando você era... É que nem eu brinco com meus colegas, né? Que eu trabalhava na... Que minha mãe falava, estuda. Eu acabei no estúdio, né? Estudo televisão, né? 20 anos na TV Record. 20 anos na TV Record. Me aposentei ali, né? Você entendeu errado o que ela falou, né? Estude para mim. Mas você seguiu o que ela falou, né? Seguiu o que ela falou, estude. Legal, mas tô brincando, mas você tinha alguma ideia do que você queria, alguma coisa, algum sonho? Ah, sempre sonhei ter o que eu tenho hoje. Sempre. Jura? Desde criança? Desde mas criança. Mas então você tinha noção de que aquilo era uma coisa boa e que você Exatamente. Queria viver como adulto? Desde criança lugar assim. Sempre quis ter um lugar. Olha que legal. Né? Porque eu falei pra você, eu era moleque, saía no laguinho pescar, pegava peixe. Ia na lagoa nadar, pegava na lagoa, batia peneirão, pegava peixe. Né? Pitu também, você pegava pitu no riacho, não? Camarãozinho? Pegava, aqueles camarãozinhos da água doce, pegava nos laguinhos, pegava aqueles pituzinhos, né? Camarãozinho. Até uns tempos, né, Ali? Nós moramos lá, eu ia com meu neto.
num riozinho que saiu, tinha uma nascente, e a gente ia lá catar pitu. Pra pôr no aquário. Eu tinha um aquário e colocava. Você botava no aquário. Colocava no não aquário. Era pra comer, então? Não, é pra pôr no aquário. Tudo pra fazer, agradar meu neto. Tudo pra agradar meu neto, fazer as agora, coisas. Agora, né? Mas e antes? Antes eu pegava pra comer. Né? Antes pegava pra comer. Ah, tá, entendi. Mas depois a gente, depois de adulto, casado com ela, eu ia numa mina d'água. Mas mesmo assim, aquele rio virou, agora você... Meu, poluído. Nossa. Não tem condição. Né? Não tem condição. A gente nadava nesse riozinho quando era moleque. Fechar. Sabe aquele que você faz a barreirinha? Coloca os pauzinhos, trança pra água subir. Pra água subir. Então, a gente tomava banho, nadava lá. Era muito gostoso. Mas escondido dos pais? Escondido dos pais. Eles não, deixam, não gostavam? Não, meu pai nunca deixou ir pra lagoa. Eu ia pra lagoa escondido. Às vezes eu acabulava aula pra ir pra lagoa. Mas peraí, como você chegava em casa tudo molhado com o cabelo? Minha irmã me entregava. A minha irmã mais velha me entregava, a Hilda. Ela me entregava, ela fazia assim, ó. Riscava assim, falando, nossa, mãe, foi pra lagoa, tá cinza, ó. Aí, ó, o couro comia. Gente do céu. E eu chorava, chorava, falava, mãe, nunca mais, nunca mais. E no outro dia eu tava lá. Nunca mais. Engraçado, tinha uma mulher que dava vara de marmelo pra minha mãe. Marmelo. Vara de marmelo. Você apanhou, então, de marmelo. Nossa, e minhas irmãs apanhavam de vara de marmelo. Aí a mulher dava, a gente quebrava. Daqui a pouco aparecia a mulher com outra vara de marmelo. Eu falei, meu Deus do céu, essa mulher não tem dó da gente, não. Dá uma vara de marmelo. Olha, eu falei... Gente, se ajoelhou no milho, a minha mãe, comeu com vara de marmelo. Minha avó, ela chegava a morder minha orelha. Me batia que mordia minha orelha. Minha avó tão nervosa que ia ficar comigo. Mordia sua orelha? Eu era capetinha. É, era você capetinha. Reconhece que você era? Eu era. Nossa, eu era terrível. Mas você acha que adiantou terem batido no Ah, senhor? Adiantou muito. Senão ia ser adiantou muito, pior. muito. Porque tudo que eu ia fazer, eu pensava que eles. O que eu ia fazer. Que eu, não, porque chega uma idade que você vai vendo. O que eu fazer de errado não vai só prejudicar eu, vai prejudicar meus pais. Ah, tá. Aí você começou a baixar. Ah, baixar é. Na mãe. Agora você falando de estudar. É. Eu estudei na Record. Estudar? O quê? A minha esposa, ela entrava a trabalhar lá. É. Ela me matriculou sem eu saber. Eu tive que voltar a estudar, eu tirei o segundo grau, né? No quê? No Madureza? Como que é? Não, foi no supletivo. Supletivo. Isso aí, supletivo. Eu trabalhava à noite, das 9 da noite às 6 da manhã. Aí ela, cheguei em casa e falou, cheguei lá, você me procurou, ela procurou RH. Eu falei, pra quê, filho? Vai lá. Cheguei lá, tá, você tá matriculado pra estudar. Aí ela é uma professora da aula lá dentro, pra gente. Para vários alunos, várias pessoas que não dentro da Record. Dentro da Record, tinha um coisa. Quando a gente foi fazer a prova, a gente foi na Avenida Paulista fazer as provas. Inclusive, eu até lembro de um colega meu que ele é muito palhaço. Ele não, era não motorista. É livre lá, não. Ele, hã? Onde que era a prova, Ana? Não, foi num era no colégio. Ali, né? Ali, é, foi na Avenida Paulista ali, na principal. Né? Na Brigadeiro ali perto. Sei. É. Aí eu sei que um colega meu chegou. Você lembra daquele rapaz chegando? Antigamente tinha muito escola supletivo, né? Meu colega chegou. Hoje já não tem tanto. Meu colega chegou lá assim, lá embaixo na Paulista, olhava pro prédio e gritava: não pula, pelo amor de Deus! Sai daí, não pula! Você é doido, rapaz, você vai se matar! Não pula! Começava a pessoa a gente. Pessoal procurando quem é pular. Falando, mas você é palhaço, cara. Mas foi muito divertido, né? Foi muito divertido. O Wilson pulou uma parte aí, banho. Eu lembrei que quando sua irmã riscava o braço e ficava cinza, né? É. Vocês tomavam banho dentro de casa? Tinha chuveiro, tinha banheiro? Oh. Como que era? Bacia, meu filho! Bacia! Canequinha! Bacia, canequinha! Tinha fogão de lenha ou era gás? Ah, deixa eu ver se eu lembrar. Então era gás. A minha mãe era bujão de gás. Era bujão de gás. Mas tinha um fogo lá fora também. Quando apertava... Ah, o fogo lá fora não era pra esquentar pra galinha, água para galinha. Pra galinha, tudo, mas tinha lá fora também. Pra esquentar água pra galinha, esquentar água pra tomar banho. Tá entendeu? Certo. Depois do chuveiro. Depois do chuveiro. É. E o banheiro de fazer necessidade? É lá de fora. Lá de fora. Mas, gente, mas eu lembro muitas vezes a gente fazer... Como é que é? Conta aí, no pinico. Não, pior? Um papel bem grosso. Eu já fiz isso também. Fazer seu montinho ali no porque papel. Porque tá chovendo, né? Ajuntar tudinho e lançar. Fiz muito disso. Muito. Lança pro universo. É, muitas vezes pro mato. Mas por que você fazia isso? Porque tava escuro ou porque tava chovendo? Às vezes tava escuro, medo de ir lá pra fora. Medo de ir lá pra fora, entendeu? É. Fazer essas coisas, né? Mas, não, era jornal, né? Jornal. Jornal? Porque antigamente tinha muito jornal. Tinha muito jornal. Eu vou falar, olha, não foi fácil não, viu? Não foi fácil. Mas como eu falo pra minha esposa, mas graças a Deus, meu pai nunca deixou nós passar necessidade. Ô, velho trabalhador, viu? Minha mãe também. Minha mãe de barriga... Meu pai que fala, né? Isso eu não lembro. Minha mãe barriguda,
grávida e trabalhando. Trabalhando. Ô Wilson, estou achando tão interessante que em Guarulhos você viveu uma vida de roça. Roça total. Total. Era galinha, coelho, esqueci de falar, meu pai criava coelho. Coelho. E vendia os coelhos vivos ou mortos já? Não, vendia vivo. Vendia vivo para as pessoas que queriam comprar. Nós comia também. Mas ele não criava galinha? Ah, galinha, criava galinha também. Criava galinha, galinha, comprava galinha. Galinha, e vendia galinha. Tinha cavalo, meu pai tinha cavalo. Uhum. A minha irmã, ela tinha uns 10 anos na época, 10, 11 anos. Aí ela olhou assim um cavalo, dois homens rodeando um cavalo na cerca assim, no pasto. Pai, aquele homem vão roubar o cavalo do senhor. Olha, roubaram. Aí fala, nossa, a menina falou uma coisa. Ela falava era batata. Ela falava as coisas acontecia. É essa que morreu, não? É essa que morreu. Olha. Você estava falando de cavalo, me veio na cabeça cigano. Você lembra de cigano passar por ali? Ah, não? Tinha vários ciganos fazendo barraquinha lá pelos cantos lá. É. Oxe! Quando eles passavam, já sabe, né? Não, é terrível, né? Não, eu não sei, você que tem que falar, porque eu não vivi em lugar que passava terrível, cigano. É terrível, pessoal. Eu nunca, pra mim nunca fizeram mal nenhum, né? Que eu era moleque. Mas eles tinham fama, pessoa reclamava, né? A pessoa reclamava. Mas eu não acho que eles mexiam muito, não, não, com a vida das pessoas, não. Eles cuidavam da vida deles, queria ler a mão das pessoas, ganhar o dinheiro. Já, né? Leram sua mão alguma vez? Não. No, olha, depois de adulto. Você deixou? Eu tentei, mas não pega minha mão, falei. Não sei por quê. Como não pega? Não quiseram ler minha mão, não. Uma mulher não quis ler minha mão. Peraí, mas ela olhou a mão? Não, não chegou nem a olhar. Chegou nem a olhar. Eu sou cristão. Ah. Eu sou cristão. E comigo anda do meu lado, anda Jesus. É. E essas pessoas, elas temem. Mas os ciganos, Jesus, eles são cristãos. Sei, também. Mas não sei. Não quiseram ler minha mão. Não quiseram. Eu fiz de propósito. Ela pediu a mão, eu dei, toca. Ela não quis ler. Ela falou, não, você não. Nossa, que estranho. Eu já era adulto já. Foi no centro de Guarulhos. Eu tava fazendo compra. Ela não quis ler minha mão, não. Não sei porquê. É cigana, tipo... Cigana daquela roupa com os... Robona, aqueles negócios, dente negócio de malado. Ouro, tudo. É, dente de ouro. Tinha muito cigano em Guarulhos. Tinha. Muito, muito, muito. Mas antigamente tinha mais. Até agora índio, a gente... né? Oi? Até índio tinha, né? Índio? Índio. Como assim? O pessoal fala de índios que moravam... Ah, mas você não viu. Eu não vi, mas as pessoas antigas falam, né? Dos índios. Bom... A gente falava muito de... Como fala? Mula sem cabeça. Isso que eu ia perguntar agora. Falava muito de mula sem cabeça. Saci pererê. Mas falava. Eu nunca vi. Você nunca viu nada. Eu nunca disso. Vi nada. Não, mas falava. Faltava. Sabe o que eu fazia quando era moleque? Nossa, alguém vai eu ver esse sei. Vídeo e falar. Eu já sei. Eu já sei o que você fazia. Cobra. Pera. Sabe aquela raça de cebola? Sei. Pegava a raça de cebola, põe uma linha, amarrava, era rua de terra. Que nem tirava aqui, a cebola. Aqui. Tirava a cebola e pegava aquela raça, jogava do outro lado da rua, ia passando as pessoas e tinha puxando. Meu amigo. Ah, um dia veio uma senhora, tava com um buchão, tava grávida. Nossa. A mãe de um colega meu. Rapaz, veio e contou pra minha mãe. Era eu, ó, eu até lembro o nome da professora. Eu, minhas duas irmãs, eu, a família de japonês, era Takako, Toshé, Kibo, Kimi. Era uma turma. E tinha o William, Admir, Thelma. Thelma, que foi cunhada da minha irmã que faleceu. Eu sei que era o Wilson, que era meu xará. Eu era branco, ele é mais preto, chamava Wilson preto. Mas você é Wilson com I-L-S-O-N, né? Wilson, então, ele chamava Wilson, pra não falar, falava Wilson, Wilson branco, Wilson preto. Porque ele era mais moreninho do que eu. Então, nós ficava aquela turminha. E assim, meu pai tinha uma caminhonete, que as caminhonetinhas antigas, verdinhas, nós ficava tudo na carroceria dele, na caminhonete puxando aquilo lá. A mulher entregou a gente, mas não teve um que não apanhou, todo mundo apanhou. Todo a minha mãe contou apanhou. Pra mãe do... Mas era... o que aconteceu? A mulher tomou um susto? Levou um susto, a mãe é grávida. Nossa. Mas ele assustava todo mundo. Mas eu paguei também meus pecados, viu? É. Uma vez eu também tava numa rua também assim, vi uma carteira. Eu com meu filho tinha uns 2 anos de idade. Meu filho, que tá com 30, vai fazer 30 anos, né? Tava com 2 anos de idade. Eu com o moleque no colo, quando eu baixei... O negócio... A carteira voou, falei, as molequinhas cascou o bico, falei, toma. Aí eu lembrei do que eu fazia lá atrás. Foi eu achei o bico, os moleques. Que legal. Porque a gente apronta quando é moleque, a gente sabe que as molequinhas aprontam, né? É. Mais uma coisa, o sapato, vocês tinham sapato ou não? Olha, tinha.
Tinha sapato. Tinha, mas era um conga, né? Conga. Que chute. Que chute. Que chute. É. Pra jogar bola, pra ir pra escola, pra tudo. Era o mesmo sapato pra tudo. Deixa eu te contar uma história. Na história não, na realidade. Depois minha irmã vai ver esse vídeo, ela vai lembrar também, vai chorar de rir. Eu, quando eu era pequenininho, 7, 8 anos, e eu não queria ir pra escola de jeito nenhum. Não é jeito nenhum, não queria ir pra escola, que eu nunca gostei, já estou sincero, nunca gostei de escola, né? Aí eu peguei o sapato do meu pai, que é 42, e põe meu sapatinho, que eu não sei nem lembro o nome, é igualzinho, mocassinho, os dois eram mocassinho, do meu pai e o meu. Coloquei o sapato do meu pai no pé e o pequenininho. E fui pra escola com a minha irmã, que a minha irmã tinha outra irmã, a mais nova, ia pra escola junto comigo. Mas pra que você fez isso? E fui, pra mim voltar pra trás. E fui. Ah. Quando chegou no meio do caminho da escola, eu olhei pro pé e falei, meu Deus, olha só! Pus o sapato do pai e o meu! Ela, volta pra trás! Aí é o que eu queria, né? É. Ela vai ver esse vídeo, ela vai assistir, ela vai rachar o bico, ela vai lembrar. Eu era terrível, rapaz. Você vê como que eu era um pimentinha, né? É. Não tem aquela coisa do seu Wilson e o pimentinha? Tem. Só que ao contrário, eu sou o pimentinha. Você é o Wilson e é o pimentinha. Pimentinha. Eu era terrível. Escuta, Wilson, mas você não gostando de escola... Como é que você foi começar a trabalhar? O que foi a primeira coisa que você foi fazer? Foi o pai que te mandou trabalhar? A primeira empresa que eu trabalhei foi... Ah, você já foi pra trabalhar numa empresa? Foi, né? Vou trabalhar... Não, eu... Quando eu era novo... Você estudava em casa, né? Quando eu era novo, eu trabalhava, vendia galinha pro meu pai, né? Como eu falei pra você. Entendi. Tipo, era 10 centavos a galinha, não era? Ele dava vendia um por dinheiro 20. Pra você. É, me dava dinheiro. Meu pai dava. Não pagava. Meu pai pagava... Você vendeu, eu levava, vamos levar 10 galinhas na bicicleta dele. Eu vendia aquela galinha. Ela me mandava vender a 20, um exemplo, porque naquele tempo era 10 centavos, eu vendia por 20 centavos. Além daqueles 10 centavos que eu ganhava pra mim, daqueles 10 centavos ele dava uns troquinhos pra mim. Então, você, né? Saía no lucro total, né? É. Aí, o que acontece? Dessas vendas aí. Eu ia nos pastos, pegava bosta de cavalo, pra vender. Bosta de vaca, e ia na casa das pessoas que tinha jardim, e oferecia meu trabalho. Senhora, a senhora quer colocar esterco? Eu faço limpar o terreno, limpar o jardim para a senhora. Eu carpia. Uhum. Quando era muita coisa, terreno muito grande, eu chamava meu pai comigo. Meu pai ia. Só que meu pai não recebia, quem recebia era eu. E eu lembro como fosse. Eu lembro como fosse hoje. Escuta, meu pai fala até isso. Além do meu pai, foi comigo e tinha uma veinha, a viúva. E meu pai foi comigo, essa viúva cantou meu pai direto. E você vendo, né? Eu vendo, vem ela no meu pai, vai seguir a linha do meu pai. Meu pai, ai, que você apronta pra mim, moleque. Essa velha não existe mais, essa velha hoje ela tem, você teria vivo, ela tá uns 130 anos. Ai. Então, você fazia essas coisas. Daí fazia. Você foi, o primeiro trabalho foi numa empresa. Foi, mas numa... foi você que caçou, certamente. Eu tinha uns quase 13 anos. Não tinha 13 anos completo. Já foi trabalhar? Fui trabalhar numa fábrica de... Primeira empresa, uma fábrica de plástico. Mas carteira de trabalho e tudo, não? Tinha. A gente já tirava, tinha, né? Tinha, tirava. Eu tinha 10 anos. Tirava. Eu fui trabalhar numa fábrica de plástico. Ah. Nessa fábrica de plástico que fui trabalhar, fazia bolinha, esses negócios. E os moleques eram grandão, de 15, 16 anos, sabe o que eles fizeram? Eles me seguraram. Não tem aquele negócio de plástico desce? Tem até a marca aqui, tem até a marquinha até hoje. Que era moldado, plástico moldado. Aquele plástico descia pra fazer fechar sei, a estampa. Sei, pra prensar. É. E o que os moleques fizeram comigo? Porque você era novo. Sigo, lá. Porque era moleque novo e pequeno, novinho, sim, né? Os caras eram tudo 15, 18, 20 anos. Me seguraram um no outro assim, me seguraram, um monte de moleque me segurou. E pegou aquele plástico, colocou aqui atrás de mim, queimou. É quente, me queimou. Até hoje eu tenho a marca aqui. Eu passo a mão, sinto a coisa aqui. Aí, como eu era um dos primeiros a chegar cedo na empresa, não. Eu falei, ah, tá bom. Ah, peguei e o pessoal morava longe, eu morava perto. Peguei a roupa de todos eles. O banheiro lá, o vaso sanitário, era podre. Só servia pra fazer xixi. Era podre. Peguei a roupa deles, olha a cabeça do adolescente, enchei de nó, pá, pá, pá. Joguei dentro daquela privada fedorenta. Se eles vão ouvir, vão lembrar. Falar, foi ele que fez isso comigo. Eles não desconfiaram, por favor? Não, eu rapei fora. Fui embora. Meu pai depois era só para receber meu salário lá. Ah. Peguei o vaso sanitário, peguei aquele vassoura e fiz uma sobra aquela roupa deles e ó, pra casa. Aí depois meu pai foi lá receber os dinheiros. Os dias que eu trabalhei. Isso aí. Aí meu pai tava trabalhando na metalúrgica lá na Vila Guarulhos. Ele trabalhou na metalúrgica. Aí ele viu placa lá, precisa de menor. Aí eu fui pra lá. Aí meu pai falou, vamos lá. Meu pai assinou. 13, eu tinha 13, meu pai assinou, né, com responsabilidade na empresa.
Aí eu comecei a trabalhar lá, eu comecei como ajudante, montando torneira, fábrica de torneira. Sim. Aí o patrão, chama o patrão Torquato e seu Rafael. Seu Rafael. Eles gostavam tanto de mim que pegaram na minha mão para ensinar a soldar. Eu lembro como foi. Não existe nenhum dos dois, já faleceram já. Eles pegaram na minha mão para ensinar a soldar. Aí eu aprendi a soldar, comecei a soldar. Aí comecei a soldar, fazer as coisas. Aí ele deixou muita coisa na minha mão. Aí ele falou assim, ó, vê se você tem coleguinha, traz para trabalhar. Uhum. Trabalhar aqui. Eu arrumei emprego. Eu trabalhei 10 anos nessa empresa, das 13 até 13 a 11 anos, porque eu trabalhei até os 24 anos nessa empresa. Trabalhei, eu coloquei vários, que muitos colegas vão assistir esse vídeo vão lembrar. Eu coloquei, tá vendo? Ademir, um que tá morando aqui em Minas, que foi esperto, veio pra Minas, tá morando aqui, que é um escurinho, cabelo enroladinho, que não tá, casado com uma colega minha, que tá aqui em Minas, eu não tô lembrando o nome dele agora, faz muitos anos. E tem mais uns dois também, uns quatro colegas. Eu trouxe eles para trabalhar comigo e ensinei eles a trabalhar solda. Tanto que depois eles foram para firma boas, que eles saíram, foram para firma boas, através do serviço que eles aprenderam e pegaram carteira registrada na metalúrgica. Quando eu pedi para mandar embora, que tinha um. Como que é? Fazia modo. Para você ser mandado embora? Para me mandar embora também. Lá eu pedi para mandar embora, eles não queriam mandar embora. Eu fui para lá até com psicóloga na época. Mas peraí, você gostava desse trabalho, não? Gostava. E por que você pediu para mandar embora? Vou te explicar. Ah. Veio um rapaz, o meu patrão, ele estava com dificuldade, estava doente, e passaram a vender a empresa. Venderam a empresa para um cara lá de Santa Catarina. E esse senhor, veio um senhor que trabalhava comigo, que ele fazia torneira, e eu soldava e modelava as torneiras. Ele falou, rapaz, moleque, você é muito esperto. Vou dar uma oportunidade para você. Ah. Aí ele queria que eu trabalhasse com ele, fazendo os modos de torneira, soldando, fazendo as coisas. Beleza. Aí, meu, você vai trabalhar. O engenheiro falou, você vai trabalhar comigo, moleque. Desse jeito. Eu fiquei empolgado, né? O salário não era muito ganhar bom, mais, porque era uma empresa, não era tão grande a empresa, né? Aí, tá bom. Chegou na hora que aconteceu. Esse senhor que comprou a empresa trouxe o sobrinho dele, que não entendia nada, nunca trabalhou com metalúrgica nem nada. Ele colocou o sobrinho para trabalhar com o engenheiro. Aí tudo tinha coisa que eles iam pedir informação. Por Deus do céu, eu vinha pedir informação para mim. E eu tinha que explicar para ele. Para ele passar para o engenheiro. Eu falei, isso não dá certo. Eu fiquei tão revoltado. Ah, foi isso. Que eu falei, não, eu fiquei um ano. Nisso? Pedindo para mandar. Subindo para polimento, para lixamento, para cromamento, para torno, para solda. Subindo e descendo. Me chamaram, vai lá falar com a psicóloga, você tá com problema. Eu falei, tô. Qual é o seu problema? Quero ser mandado embora, não quero ficar mais aqui. Porque já não era o Torquato, nem o... Era outro. O seu Rafael, era o outro que ele tinha vendido. Aí, beleza. Pegaram, com tanto custo, mandaram embora. Aí, esses mesmos rapazes que eu arrumei na solda lá, que trabalhava lá, falou, meu irmão trabalha na Motores. E lá é uma ótima empresa, você trabalha de soldador, vai lá. Eu vou arrumar pra você. Aí fui lá, fiz uma ficha, né? Do meu jeitinho lá e tal, né? Porque não tem muito estudo. Fui numa fichinha lá e tal, ajeitei, né? Ajeitei lá e tal. Entrei lá nessa empresa. Aí entrei lá, tinha um italiano lá que gostava muito de mim. Aí ele passou eu pra máquina de solda. Eu comecei a trabalhar na máquina de solda e tal, tal, que era máquina, parece um robô. É um robô, né? Que, tipo, você soldava 10 pessoas pra soldar. 10 pessoas soldando, aí depois veio essa máquina, uma pessoa fazia tudo. Fazia tudo. Aí mandou muita gente embora, só que ele não mandou eu. Esse italiano gostava de mim, esse italianinho, gostava de mim. E ele falou assim, e a minha irmã, a firma da minha irmã trabalhava do lado, que é a Hilda, trabalhava em firma de madeira, fechou a empresa, ela mandaram ela embora. E ela estava em casa desempregada. Ela falou, sua irmã trabalha, por Deus do céu, ela falou assim, sua irmã trabalha que nem você? Eu falei, trabalha muito mais. A minha irmã trabalha muito mais que eu. Traz ela fazer um teste. Pôs minha irmã lá. Minha irmã ficou. Nossa! Ela ficou. Depois eu fui mandar embora, depois de 8 anos trabalhei lá, mandaram eu embora, minha irmã continuou lá. Minha irmã trabalhou uns 15 anos, até aposentou lá. A minha irmã aposentou. Aí eu saí, fui trabalhar, tá desempregado. Aí. Eu não vou nem falar da parte do chocolate, né? Que eu tive uma firma de chocolate, porque eu saí não. Uma pergunta, quando você ia fazer ficha nesses lugares pra trabalhar,
Tinha um negócio de chapa do pulmão, não tinha que tirar? Tinha isso tudo, tinha, foto, tudo, tinha um monte de foto, coisa. Né? É. Era um monte de um monte de coisa, coisa, né? Era um monte de coisa. Não sei, hoje em dia. E fazer entrevista, perguntar pra ver se pai de mãe, se você fuma, se você bebe, se não sei o quê. Perguntava isso? Tanta coisa, é. Aí, como eu tava falando, a minha irmã, eu arrumei pra ela, pra Ailda. Aí falou, essa trabalha muito mais que eu. Falei, ela trabalha muito mais que eu. Colocou ela lá, nossa, o pessoal amava ela lá. Trabalhou muito, se aposentou lá dentro, né? Trabalhou, se aposentou. Aí de lá, eu fui trabalhar numa firma. Uma ex-namorada. Falando pra ela, pra minha esposa. Uma ex-namorada, porque ela tava interessada em mim. Porque, mas eu, ela tava interessada, não tava namorando ainda. Aí ela falou, eu vou arrumar um emprego pra você, não, que eu trabalho. Uma empresa de mola, Tex Mall. Aí tinha torno, eu também trabalhei no torno na Ibérica, eu trabalhei no torno. Aí trabalhando lá, trabalhando no torno e ia no peça. Aí o rapaz falou, nossa, você é esperto, vou pra você para trabalhar no torno, vou comprar um torno, você trabalha no torno, pra tornear umas pecinhas que eu preciso fazer. É beleza, eu espero, nada em torno e nada de aumentar o salário. O que eu ganhava na Motores, tipo, vamos dizer aqui, um exemplo. Eu ganhava R$2.000 na Motores, na Fexmall eu ganhava R$200. Vamos dizer, olha a diferença. Eu falei, não, eu não vou ficar aqui não. Me manda embora, por favor. Me manda embora. Aí me mandaram embora. Aí eu falei, pensei, eu vou sair daqui, vou entrar na Record. Nós já tava. Foi rápido. Eu assim. E ela já tava, né? Casa no caso. Ah, você pulou uma parte aí, né? Tudo bem, da sua vida, mas. É. Eu ia pular pra Record mesmo. É. Aí. Record é TV Record, gente. É, TV Record. É. Aí eu falei, vou entrar na TV Record. E falando pro pessoal, ah, você vai entrar lá, não, rapaz, sei o quê, vou entrar lá. Você porque vai lá era bom? Na Record? É, pagava bem, é pagava isso? Bem adiantado, às vezes. Nossa! Tipo, como, vamos dizer assim, que o pagamento é dia 5. Às vezes dia 3, dia 2, já tá na conta. Cê, e eu acho que assim, é muita empresa, é empresa muito boa, muito boa. Eu não tenho o que dizer, reclamar. A tudo a que eu tenho. Já era do Edir Macedo, não, né? Era já. Dele. Ah, já era? Era dele. Quando você entrou, já era. Eu entrei, já era dele. Então, quer dizer, não tenho o que reclamar. Me ajudou muito. Mas só que eu não me aposentei. Eu não queria me mandar embora. Ah. Aí meu chefe falou assim, você não me dá motivo. Como eu vou te mandar embora? Me dá um motivo que eu te mando. Eu falei, ah, é. Aí nós estávamos aqui, construí aqui, né, fazendo aqui. Vim aqui, posei aqui. Como falei para você, tinha uma lâmpada só, que uma luz emprestada do vizinho aqui. Aí ficamos aqui uma semana. Quando voltei, mandaram embora. Entendeu? Graças a Deus. Graças a Deus. Estou aqui, ó. Aí eu, às vezes, quando faço vídeo, falo, ó, olha aqui onde eu estou, meus caras. Não, você está no paraíso. Mas a minha vida foi... Escuta, né? E o que você aprendeu na Record? Há duas perguntas. Eu fico imaginando como que é a vida de um operário que tem que fazer um serviço repetitivo. É. Porque você deve ter passado por isso, né? Como que você... Eu ia ficar, na hora que eu entrasse às 8 horas, eu ia ficar olhando pro relógio e falando que hora que vai dar 5 para eu sair daqui. Eu ficaria fazendo. Eu quero saber como que era na sua cabeça isso. Esse serviço. Serviço, é, porque às vezes fica fechado, né? Então. Fechado. Às vezes é um ar pesado, barulho, é, mas né? Mas o que eu trabalhava mais era trocando lâmpada, essas coisas, trocar um refletor. Não, tô falando da Record, eu tô falando antes, quando você trabalhava... Ah, metalúrgica? É, nas metalúrgicas. Nas metalúrgicas? Isso. Ah, na verdade, na metalúrgica eu trabalhei, foi repetido mesmo. Só que na metalúrgica eu trabalhei de soldador, trabalhei no torno, trabalhei em montagem, montando torneira... Tanto depende da torneira. Mas ainda é repetitivo, é um serviço repetitivo. Fazendo sempre aquilo lá. Clomo, trabalho no clomo. O que a sua cabeça fica pensando nessa hora que você está fazendo um serviço repetitivo? Ah, vou falar, não é fácil não, viu? Pensa em rapar fora. Você ficava pensando, como que eu vou escapar disso aqui? Exatamente. Ah, legal. Rapar fora. Essa é uma boa resposta. Pensar em rapar fora. É que nem ó, na outra empresa, trabalhei duas metalúrgicas, né? Na primeira foi na primeiro foi na Ibérica, depois na Motores, né? Acho que nenhuma das duas... Você ficava pensando como que eu vou sair pra ir pra um trabalho melhor, ganhar mais... Mas você é jovem, né? Você pega dinheiro jovem, pra gandaia, tem carrinho pra bagunçar... Ah, você bagunçava assim? Misericórdia. Ah. Eu dirigia bêbado. É, naquele tempo... Ó, gente, não faz isso não, viu? É, esse civil não faz isso não. Não faz isso. Vocês estão tendo muita desgraça aí por causa disso. Mas eu era um irresponsável. Eu era um responsável. Eu dirigia, parece que eu tava o volante assim, o carro parece que ia direto pro... Não vou nem falar pra onde linha, mas ia. Tá. E na Record, como que foi? Você... Nossa, você até deve convivido com outro tipo de pessoas, né? Ah, os artistas, artista, né? Ó. Você já era outra pessoa. Ah, mas então tem que falar dessa parte, porque você era católico da sua família? Não. Antes era católico, aquele católico... A família era católica. Católica, minha família era católica.
Pra falar mesmo que eu era. Sim, eu falo só isso. Espero que você fale o que era. Eu era católico, daqueles que não ia pra igreja. Ué? Não ia pra igreja. Todo mundo é assim, né? Eu era católico de católico, pra ser católico. Mas sim, não ia mas pra igreja. Você foi batizado, né? É. Não, eu fazia, eu fiz a. Como que é aquele negócio? Primeira comunhão. E ela, e às vezes quando ia, eles davam aquele negócio da hóstia, comunhão. É. Fui batizado na. Como fala? É, quando era pequeno, eu lembro que tinha foto lá em casa, o padre jogando água na minha cabeça e tal. Aí depois. A garrafinha de vestido, né? Mas o que aconteceu? Eu era gandaieiro. Eu era muito gandaieiro, mulherengo, né? Tanto que você sabe que minha esposa foi pro seu. Ela é a terceira esposa. Tive duas esposas antes dela, né? Então, quer dizer. A primeira eu fiquei 8 anos, né? Não deu certo, cada um pro seu lado, né? A segunda, o que aconteceu? Eu vim pra Bahia. Vim pra Bahia, fui pra Bahia, com meu cunhado. E ali eu conheci muitas meninas. Nova, velha e tal, tal, né? Aí, nova, aí acostumei com as minhas novinhas. Acostumei, cara. É, com as novinhas. Pegar, isso é muito engraçado. Eu acostumei pegar as novinhas. Aí vim pra São Paulo, aí vi uma novinha lá que tava dando mole. Aí engravidei ela. Aí quando ela falou, tô grávida, eu falei, misericórdia, e agora? Vou assumir, né? Vou assumir. Foi assumir, aí falei com os pais, com a mãe, tudo, assumi tudo, ela e o meu filho. Quando meu filho tinha, faltava 10 dias para completar 2 meses, fui para a UTI, entre a vida e a morte. O meu filho estava com os pulmões pretos. Quando chegou, o médico fez o exame, falou direto para a UTI. Colocou na UTI. E ali eu entrei em desespero, porque eu já tinha passado na igreja. Minha mãe era da Universal, eu já tinha passado na igreja. Ah, sua mãe já era. Minha mãe já era. Eu fui para a Universal, aí eu lembro como fosse hoje. Eu estava na porta do hospital. Aí minha mãe falou assim, amanhã você não vai vir visitar seu filho. Amanhã você vai na igreja falar com o pastor, pedir uma oração para ele e participar da reunião. Porque Deus, você quer seu filho? Eu falei, quero. Ele falou, você quer seu filho de volta? Minha mãe falou. É que tá voltando aquele momento. Eu falei, quero, mãe. Então vai para a igreja, filho. Fala com Deus, que Ele vai te dar. Eu fui para a igreja. Meu filho ia completar 2 meses que estava no. 10 dias que estava no UTI, entre a vida e a morte. Aí na hora da oração, na hora do coisa lá, eu falei, pastor, quero falar com o senhor. Aí tem até um obreiro lá que se chama José, um abençoado, de vez em quando eu converso com ele. Falou, pastor, um rapaz que fala com o senhor. Eu falei, pastor, meu filho. Tá no UTI, entre a vida e a morte. O médico falou que só Deus. Aí esse pastor pôs a mão na minha cabeça, fez uma oração. Você crê em Deus? Eu falei, eu creio. Falei, então vá buscar seu filho tá de alta. Pode buscar que tá de alta. Aí eu fui no mesmo dia que minha mãe foi pra mim, eu fui à tarde. Cheguei à tarde, aí minha mãe tava em casa. Falei, mãe, pega a roupinha do Rafael, que eu vou buscar ele lá, que ele tá de alta, minha mãe. O moleque tava com os aparelhos, que eu chegava lá, tudo aquele aparelho, fazia um robozinho, cheio de aparelho, cheio de botão, tudo. Aí, vamos, ela, não, moleque, tá. Falei, vamos, mãe, eu creio em Deus. O pastor falou que ele tá de alta e eu creio nisso. Aí cheguei, fiquei lá embaixo no, na recepção. Aí a moça lá da faxina, faz faxina no UTI, falou, seu filho não tá mais no UTI. Se eu não tivesse crendo em Deus, eu falasse, não tá no necrotério, já saiu do UTI, foi pro necrotério. Falei, ah, porque deve estar na enfermaria pra sair. Ele tá pra sair. Olha, eu vou pra você. Chico, quando eu cheguei lá em cima, tinha um médico. Pegou a pasta e falou, o quê? Pai de Rafael Locatelli? Foi, sou eu. Ele falou, seu filho tá ali, tá de alta. Eu caí de joelho, na frente dos vidros, lá da enfermaria, chorando. E falei, Senhor, nunca mais eu te abandono. Nunca mais eu deixo o Senhor. E ali, meu filho vai fazer 30 anos, eu vou fazer 30 anos com Jesus. Na Igreja Universal. Mas não é a placa de igreja que salva. Eu estou falando para vocês, não é a placa de igreja. Jesus e a fé. Se você tiver fé e crê em Deus de verdade, como eu vejo muitas pregações do Bispo Macedo, você pode estar
no buraco com a pontinha da unha para fora. Mas se você dá ouvido e tiver fé, Deus se tira daquele lugar. Eu tenho um testemunho, não é meu, é de um colega meu, que trabalhou comigo lá na Record. Ele era segurança. Não sei nem se ele existe ainda, porque ele já era bem mais velho que eu. Ele tinha matado 11 pessoas. Ele falou que me matava, ele sentia gosto de sangue na boca. Se dá um tapa na cara dele lá de cá, era obreiro também. Lá. Era segurança. Se dá um tapa na cara dele lá aqui, ele virava a cara pra você dar do outro lado. Ficou uma moça. De Deus, um rapaz de Deus. Então, quer dizer, é coisa que eu tenho pessoas que eu, um rapaz, eu tenho até o vídeo dele, se você quiser pode colocar também. Esse rapaz estava, eu estava conversando com dois bêbados, que a gente evangeliza, né? A gente fala de Jesus para as pessoas. A gente quer, como você falou, a gente quer dar o que a gente tem para as pessoas também. Tá, mas é uma coisa que vocês fazem espontaneamente? Espontaneamente. Ah, tá. Né? A gente faz para as pessoas, para ajudar as pessoas. E eu estava conversando com dois rapazes, estava bêbado, mendigo, fedendo. Conversando com ele, lá na Barra Funda, lá, que eu vendia lanche também. Eu ia para a Record, mas vendia lanche, suco, essas coisas. E eu estava falando, e veio um outro mendigo falar comigo, eu queria que você falasse para mim de Jesus também, que você falou com ele. Eu falei, você quer mudar de vida? Você quer mudar de vida? Só tem um jeito, você entregar sua vida para Jesus. Aí eu falei, eu estou indo trabalhar, né, tal, mas se você procurar uma igreja universal, entrar lá dentro e pedir um obreiro, um pastor, conversar com ele, com você e te explicar, que eu não tenho tanto tempo, mas estou falando para vocês, fazer isso, sua vida mudar. Depois de uns 8, 9 meses, apareceu o cara todo arrumadinho, com a bolsa nas costas, falando para mim, ó, meu, ele falou bem assim, ó, voltei para minha casa, tô trabalhando, tô estudando, e saí das drogas, saí da bebedeira, tá limpinho. E eu tenho um vídeo dele aí. Muito forte, um vídeo muito forte. Ele dá o testemunho, é isso? Ele deu o testemunho. Ele me procurou. Eu nem lembrava dele. Ele que me procurou depois de 9 meses. Depois. Me procurou e deu o testemunho. Então, e como é que foi essa, a partir desse momento, né, que você ajoelhou lá no hospital? O que mudou na sua vida? Você... Tudo. Tudo? Tudo, tudo, tudo. Eu fui outra pessoa. Passou... Me transformei minha vida em outra pessoa. Outra pessoa. Porque você eu não teve nenhuma tentação de cair de volta na outra vida que você tava, levava antes? Ah, tive. As minhas ex veio atrás. E como fala? Ex-namorada. Até aquelas meninas que eu paquerava no passado, que ela não dava bola pra mim, veio atrás. É assim, a tentação vem. Vem. Mas você que tem que falar, não. Eu prefiro Jesus. Até minha ex-mulher que eu tinha separado dela, veio atrás de mim na igreja. Vem atrás de mim. Aí a minha esposa, a minha atual esposa, né? Não era esposa ainda, né? Não era esposa ainda. Ela tava só de olho, né? Como pode dizer. Ela fala pra ela assim, luta pelo seu marido. Fala pra minha ex-mulher, que é mãe do Rafael. Luta pelo seu marido, não desiste dele, luta. Vai na igreja, busca Deus, vai lá. Aí ela vinha, sumia. Passava uns meses e voltava. Vinha, sumia, depois voltava. Quando ela voltou, teve uma época que ela voltou, eu já estava casado com ela, com a minha esposa. E eu sou muito feliz, muito grato a Deus, como eu falo. E vou falar para você, eu tenho uma mulher que cuida de mim. Que nem eu vejo seus vídeos, você com sua esposa, eu vejo que ela tem um carinho muito grande por você. É igual a minha esposa, entendeu? A gente está no paraíso. Porque quando a gente se encontra com Deus, quando a gente encontra um lugar desse para viver... E ter uma mulher que faz a gente só ajuda a gente só a crescer, não tem coisa igual. Entendeu? Bom, então acho que tá na hora dessa mulher sentar ali do lado, né? Ela vai sentar aqui, é. Não, mas senta primeiro, que tem que aparecer os dois, porque tem gente que vai ver esse vídeo como o primeiro vídeo, então ele nem sabe quem é, né? Agora vamos mostrar quem é. Vai ser o problema ali. Você pode até ficar aí do lado dela enquanto ela vai contar a vida dela. Tudo bem ou você quer contar sozinha a sua vida? Não, pode ver, pode. Ele pode estar, porque agora ele faz parte dessa vida. Né? Nossa. Eu contando. Sério, eu voltei lá atrás. E como é que vocês se encontraram, então, vocês dois, assim? Ela cuidava do grupo jovem. Mamitex, ela cuidava do grupo jovem. Ela cuidava do grupo jovem da igreja. Mas então vocês se encontraram na igreja. Na igreja. Ela cuidava do grupo jovem da igreja. Ela cuidava do grupo jovem da igreja e eu ia lá, ela dava faixa pra me cuidar, levantar, que era grandão, magrelão, levanta a faixa, ajuda eu aqui, tal, tal, tal. E foi indo, né? Até que uma vez ela falou que até viu eu com a minha ex-mulher e com o neném, falou, ele é casado.
Mas depois ela viu sozinha com o neném no colo lá, ela falou, não, ele deve ter separado. Aí foi se interessando. Aí ela, até hoje ela cuida de mim. Uma curiosidade, você foi trabalhar na Record porque você já estava na frequentando a Universal, daí você ficou sabendo. Não tem ligação uma coisa com a outra. Não. Você, lá sim. E quem trabalha na Record pode ser de qualquer religião. Pode ser católico, ser espírita. Uhum. Basta ser profissional e como se fala? Competente. Competente. Tá. Não tem caráter, né? Tem que ter caráter. Não tem essa de dizer, porque o cara porque era espírita, porque é preto, porque é branco, porque é japonês, que é espírita. Ou é só da igreja. É só da igreja, não. Falar nisso, você falou de espírito, eu lembrei uma hora que você falou. Vai lá ver a sua panela no fogo. Me ocorreu perguntar, é que você fala tão rápido a história, eu não quis interromper porque é interessante. Você, lá em Guarulhos, você escutava tambor de religião espírita, de umbanda, de candomblé ou não? Sim, claro. E daí, mas você nunca teve curiosidade de ir? Sim. Eu. Ou é uma história comprida aqui agora? 9 anos só. 9? Frequentando com a minha mãe. Com a sua mãe? Então a mesma mãe que depois te levou para o Universal, é isso? Você quer resumir? Quer falar um pouquinho? Eu acho importante, porque é a trajetória que compõe a pessoa a sua... saber, né? É a sua trajetória de vida, né? Eu vejo que muitas pessoas evangélicas elas não gostam de falar desse período, batendo tambor. Né? Eu acho que... Nada a ver, né? Você se tornou parte. A pessoa que você é, porque você também Sim. passou por isso, eu fiquei 9 anos batendo tambor. Ah, você era algã, então? É. Batendo tambor, servindo... Como se fala? Servindo charuto, servindo cachaça, bebendo cachaça. Umbanda, então, era. E como fala, aí a gente eu ficava lá cuidando da minha mãe, né? Que meu pai falava, não deixa nem sozinha. Aí eu ia lá e ficava lá, entendeu? Só que chegou uma hora que a gente foi vendo, eu fui abrindo meus olhos. Por quê? Um dia minha mãe... Você não se sentia bem lá ou não? Como que não, é? Tava bem. Me sentia bem. Mas sabe que eu fui percebendo que não tinha nada a ver as coisas lá? A minha mãe. Minha mãe veio me cantar. Minha mãe recebeu a pombagira. Ah, porque baixou na sua mãe. Baixou nela, ela veio atrás de mim. Minha mãe vencendo em mim. Aí você achou esquisito. Aí eu falei, peraí, opa, tô no lugar errado. Minha mãe. Aí fui vendo, entendeu? Aí foi vendo. Aí minha mãe saiu, saí também. Onde minha mãe acompanhava? Eu ia sair. Mas minha mãe foi seu pai que pediu pra ir junto? Meu pai pediu pra mim ir junto, minha mãe pra mim não foi sozinho, por causa que achava que tinha muita malandragem esses lugares. Entendi, tá. Entendeu? Então eu fui acompanhar a minha mãe. Aí chegava lá, eu batia tambor, eu bebia cachaça junto com eles, ia pra encruzilhada, pra cachoeira, fazia os trabalhos. Ia pro, como fala, lá não tem a Aparecida, lá tem aquele cruzeiro lá. Sim. Subia no cruzeiro, ia lá com eles fazer trabalho. Eu achava incrível, fazia, não, mas só que a gente vai enxergando, depois a gente vai vendo. Tá. Vou enxergando que... Não era o seu caminho. Não era meu caminho. Né? Não tenho nada contra, né, Li? Tá certo. Não tenho nada contra. Mas aí foi o que aconteceu. Teve que acontecer comigo tudo aquilo, aquele episódio com meu filho, para mim poder ver certo. O poder de Deus. Legal. Aí eu, ó. Beleza. Aí, vamos passar para Li? Para passar para ela. Li, obrigado por você dar o depoimento, acho que é importante. Ô, Li, fala seu nome, onde você nasceu, sua idade. E eu acho que você vai saber contar a sua história, né? Você já viu muito meus vídeos, você já sabe o que eu quero. Se ela contar a história realmente pra você tudo, você vai chorar. Vai chorar. Então. Eu choro. Meu nome é Eliana Maria Locatelli, né? Tenho 60 anos, já cheguei nos 60. Já pode andar de graça de ônibus. Agora você fez que nem ele. É. Igual, eu lembrei de você. A gente aprende, né? Aprende. E nasci em São Paulo mesmo, né? E... Quem mais se perguntou? A idade, o nome, né? Nasci em São Paulo. Mas na a sua mãe era de Delfim Moreira, a né? A minha mãe de Maria da Fé. A Maria da Fé, eu confundo toda hora. A minha mãe é de Maria da Fé. Então, assim, a vida da minha mãe já é uma história, né? Minha mãe, ela... Pode contar o que você quiser da vida ela da Ela saiu de Maria da Fé, que ela morava em Maria da Fé, né? Rio Manso, uma cidade bem, bem interiorzinho mesmo. Devia ser o quê? Um bairro? Um bairro, né? E aí ela foi para a cidade de Itajubá. E ali em Itajubá a situação da família era muito difícil, né? Seus pais eram lavradores da roça? Da roça. O meu avô, né, da roça, a avó também da roça. E aí tinha os familiares também da roça que eram um pouquinho melhor de vida. E aí dava assim, morava junto. E aí aconteceu um tempo que eles se separaram.
E aí a minha mãe teve que ficar, minha avó teve que morar sozinha, né? Aí a minha mãe morou sozinha assim, com a família, com o marido, tudo, mas com um monte de filho, né? Ela tinha mais irmãs. Aí, não lembro agora, mas tinha Maria de Lourdes, Tereza, Luísa, minha mãe é gêmeas com a minha tia Luísa, então já são quatro. E tinha Vicentina e mais um irmão. Tinha seis filhos, né? E aí ficou difícil a situação. Então, aí um dia apareceu um coronel, né? O coronel veio passear, né? Passear nem tanto, né? Mas aqui em Itajubá tem Quartel. o quartel, então sempre em Minas tem essa coisa de dos generais, coronel vim. E ele veio fazer uma visita, e aí ele acabou olhando para minha tia, na época era minha tia, muito esperta, menininha de 7 anos. E aí ele falou assim: eu gostei dessa menina, eu posso levar ela para ela morar comigo, para ela ser companhia, né, da minha esposa. E a esposa dele ainda não tinha filho. Então ele falou: ela vai ser companheira. Aí a minha avó, como tinha mais outros filhos, que estava passando já por necessidade apertada, pegou e aceitou, né? Falou: não, tá bom. Pode ir. Naquele tempo não tinha muito de. A pessoa confiava. Então, ele não passou papel, não Não foi passou juizado, papel, nada, né? nada. Simplesmente na confiança. E assim, quando der, ela vem aqui, eu trago ela, quando eu vim para cá de novo, né? Ele era coronel, aí que acreditaram mesmo, né? É. E aí, quando a minha tia foi, a minha mãe viu ela indo e quis ir junto, que as duas eram gêmeas. Ah, e foi. Aí ele foi as duas, ele falou: então vou levar as duas. Aí levou as duas. E para encurtar essa parte, né? A minha mãe viveu lá com esse coronel, deixa eu ver, 7 anos. Ela saiu de lá com 30 anos. Nossa, E e a esse sua coronel, tia junto? junto, As duas saíram as junto? duas saíram juntas. Mas esse coronel foi um pai para elas. Minha mãe sempre, minha mãe já com 94 anos, minha mãe falava muito bem dele. O coronel deu escola para elas, pôs elas na escola. O coronel não deixava faltar nada para elas. Elas tiveram uma boa educação. Mas elas ajudavam na casa, Ajudava na naturalmente. casa. Aí a esposa dele engravidou, elas viram as crianças nascer, né? Aí ajudava, dava banho nas crianças. Elas foram crescendo e fazendo serviço, né? Mas ganhava. Elas Ah, eram ganhava. pagas, elas eram pagas. E nesse intermédio de tempo, a minha mãe fala, né? Ele falava, elas juntaram dinheiro, foram guardando. Um dia elas pensavam em voltar para casa da família, né? Para Maria da Para Fé. Maria da Fé. Então elas foram guardando aquele dinheiro, guardando. E acabou, e aí elas cresceram, Mas tentou. espera aí, nesse até 30 anos elas não namoravam, não nada. Sim, Ah. aparecia rapaz, né? A minha mãe que era mais foguetinha, né? Minha mãe sempre pensava em ter família e tal. A minha tia Maria Luísa era mais quietona, né? Mais medrosa. E ela que controlava a minha mãe, Sei, né? segurava. Ficava, não, não. E a minha mãe fala mesmo, era rapaz estrangeiro, espanhol, porque na casa do coronel ia muita gente importante, né? E o coronel falava: para casar com essas meninas aqui, tem que passar por mim. Então ele punha, né, um É. limite. Então havia um respeito. Porém, até então, minha mãe assim não tinha conhecido nada que fosse tão assim, que chamasse a atenção dela. Tudo que elas tinham na cabeça era voltar para casa da família, né? A saudade da mãe, 30 anos. Mas peraí, elas nunca tinham viajado de volta aqui, Não. fazer visita? Não veio fazer visita, Nem ficaram. gente daqui foi para lá. Não. Ficou direto lá no Rio de Janeiro, né? Ah, era no Rio. No Eu tô Rio. pensando que é em São Paulo, porque você nasceu em São Paulo. É, mas aí já é outra parte, né? Ah. História. Então ela ficou lá. Você vê que a minha mãe, as duas saíram com 30 anos, porque as duas são gêmeas. E aí elas voltaram para cá. Chegou aqui em Itajubá, tava tudo diferente, né? Sim. Aí, mas como tem aquela coisa de cidade do interior, aí foram perguntando Descobriram, né? de fulano, e descobriram onde estava a mãe, né? Aí chegou, veio, aí foi aquela festa, né? Trouxeram dinheiro, muito dinheiro. Minha mãe fala que era muito. Ela deve ter guardado na poupança, né? 30 Certo. anos guardado na poupança? Na mala, debaixo do colchão. Jura? Não É, acredito. no colchão. Não colocava em banco, Não não. colocava em Não. banco. Gente, mas o dinheiro desvalorizou pra E o caramba. coronel nem sabia que elas tinham tanto dinheiro a ser guardado.
Porque elas tinham tudo, né? Elas tinham, ele... não precisava gastar em nada. Não, elas iam no cinema, ele falava, meninas, vamos lá, vocês vão se divertir. Dá o dinheiro. Dava o dinheiro para elas ir pro cinema. É. Então, aquele dinheirinho que elas ganhavam, elas guardavam, ele vestia elas, que né? Que fosse uma filha roupa. Mesmo, né? Que ele fosse umas filhas, sim. Né? É. Escuta, mas assim, elas fizeram até que ano de escola? Ah, elas foram até... Naquele tempo, acho que até era a quarta série. Tá. Até a quarta série. Elas podiam ter ido um pouco mais, né? É. Mas elas só não foram. É. Foram até a quarta série, depois teve escola à noite, que era pra elas ir, aí elas perderam o interesse, né? Uhum. Dali pra frente elas não se interessaram mais. Mas elas sabiam ler e escrever direitinho. Que ano que seria isso, hein, Li? Ó, minha mãe nasceu em 1927. Elas foram com 7 anos, então 1957. 30 anos, né? É, porque minha mãe casou, nasci em 62. Você nasceu em 62. Então, e a minha mãe... Foi o tempo da minha mãe vir para Minas, cuidar da família e aí minha mãe já voltou para São Paulo. Ela veio para voltou para Maria da Fé e depois foi para São Paulo. Foi para São Paulo. Mas por quê? Casou aqui? Não, ela viu aqui, continua aqui. A situação era difícil ainda. Entendi. Ela estava acostumada com cidade grande já. Acostumada já a trabalhar, ganhar o dinheiro, e né? Cinema. Isso. E a minha mãe até e eu falar. Naquele tempo era o cinema não tinha tradução. A minha mãe sabia falar inglês, a minha tia. Jura? Bem, como que elas aprenderam isso? Ela falava que enquanto eles falavam, elas liam, né? Elas liam o que estava escrito. Ah. Então ela aprendeu. Eu era criança, eu via minha mãe falando as coisas, minha mãe assistia, porque eu chegamos a pegar alguns filmes antigos, aqueles filmes de Roberto Mitchell, né? Aquela outra Sofia Loren. Ah. A minha mãe falou, ai, Sofia Loren. Eu cresci, por isso que acho que eu sou meio antigona, porque eu achava muito legal isso da minha mãe saber falar alguma coisa. Eu falei, minha mãe nem estudou. E eu achava chique falar na escola, até para minhas amigas, que a minha mãe sabia falar um pouco de inglês. Minha mãe entendia. Que ótimo. Né? Muito. É. E ela falava que era porque por causa elas, do cinema. Elas iam muito no cinema. Ah. Então o cinema... Antigamente o cinema para muitas pessoas era uma escola. Sim, claro, era que nem uma janela para o mundo. Sim, né? Então a minha mãe, aí quando a minha mãe voltou para cá, para Maria da Fé, a minha mãe viu que a situação ainda era difícil, não dava para ficar muita gente na mesma casa, tá. Né? Elas já estavam acostumadas com outro nível. Outro né? Nível. É. Aí minha mãe foi para São Paulo e minha tia ficou. Ah, dessa vez elas dessa se separaram. Dessa vez elas se separaram, minha tia ficou. Aí a minha mãe de vez em quando vinha para cá para visitar a família. Minha mãe foi para São Paulo. E em São Paulo, a minha mãe já tinha umas primas também que já moravam lá. Sabe aquela coisa de morar junto? Sim. Aí minha mãe foi morar junto com uma prima. E tinha mais outra. Aquelas 3, 4 moças que vinham do interior e juntavam... Nossa, mas já tinha mais de 30 anos já, nessa época, né? Já, minha mãe já tava com 30. Minha mãe tava, na verdade, minha mãe tava com 30 anos. Minha mãe nem ficou... tempo suficiente aqui. Foi o tempo de visitar e por ver a situação... Já caiu fora. Minha mãe já caiu fora. Minha tia que fala que minha mãe era meia... Queria voar. E ela não conta que elas namoravam nessa época? Não. A minha mãe sim. A minha tia não. A tia não. A minha mãe falou que conheceu... Mas namorar, o que será que era? Namorava espanhol. Minha tia sabia até falar espanhol. Que lá no Rio de Janeiro dava muito assim, né? É. Espanhóis. É, por causa de Porto, era Porto, né? Então, ele era coronel, elas viajavam de navio. Ela conta que elas eram tratadas dentro do navio como da família. Mas será que ele era da Marinha, então? Não era do Exército? É. Ah, ele era da Marinha. Da Marinha. Então, elas viajavam de navio, pro Nordeste. Só tiveram uma oportunidade bem... Nossa, elas falam que, assim, elas conheceram vários lugares, foram pro Nordeste... Ela falava pra mim. Ela teve pro sul, pra Argentina, sim, né? Uruguai. E tinha, como é que fala mesmo? Quando elas ficavam, ela falou assim, a gente ficava no camarote igual da família. Sim. Não ficava lá de empregada, não. Né? Então ela falava, o coronel era muito bom pra gente, né? A gente era da família. Ela falou que essa coisa dela ter juntado dinheiro foi bem escondido, porque ele falava que não ia deixar elas embora. Ele não queria deixar elas embora. Tá, já entendi. Então elas ficaram bem. Aí até tem gente que até... Muita gente quando na época falava assim, ah, será que ela,
coronel Manuel não chegou a abusar, ser mais assim, não. Elas foram criadas como filhas mesmo, né? Tudo direitinho, sabia? E ele protegia elas, né? Quando chegava algum camarada meio com safadeza, ele tava ali. Ele fala, não, eu mando prender, né? Então tinha tudo isso. Escuta, de curiosidade, você tem relação com os filhos do coronel? Não. Não. Porque rompeu mesmo o negócio quando ele. Tipo, sim. Elas fugiram, assim, não? Não, não foi nenhuma fuga, né? Mas aí elas foram, né? Elas rompeu. É. Né? É tipo, elas foram e eles deixam elas irem. É, deixa, né? É. Elas não voltaram mais. E ele já estava mais senhor também, a mulher dele também, que ela, minha mãe fala, né, falava, Dona Alba, minha mãe falava muito das filhas, né? Da filha dele, do menino, Sérgio, que ela fala. Tudo envolvido você ali. Você nunca chegou a conhecer? Nunca cheguei. Só de ouvir falar? Só de ouvir falar. É como se eu visse eles. De sim. Tanto que a mãe, minha mãe falava... Deve passar um filme na sua cabeça. É, né? Eu imaginava como era eles, como que era o jeito deles. E aí a minha mãe voltou, veio para São Paulo, e aí a minha mãe foi trabalhar, aí a colega já tinha, uma parente dela arrumou um serviço para ela nas empresas Matarazzo, na Água Branca. Sim. Aí minha mãe trabalhou 19 anos e alguns meses lá. Aí minha mãe começou a trabalhar nessa empresa, já com seus 31 anos, quando minha mãe conheceu meu pai. Lá na empresa mesmo? Não, minha mãe conheceu ele no bairro. No bairro. Que meu pai também era um que veio do norte, né? Aí eu vou contar um pedacinho dele para chegar dele no... também. Pra chegar pra no... chegar em você, né? Pra chegar no encontro dos dois. É. Então, meu pai veio do Nordeste com 18 anos. Com uma mala, meu pai falou que andou o dia inteiro até arrumar um emprego. Que ele tinha que arrumar um lugar onde ele pudesse dormir. Peraí, ele não tinha conhecido, então... Não tinha conhecido nenhum. Gente, eu acho tão corajoso esse povo que sai sem saber onde vai dormir, onde olha, vai trabalhar. Olha, Chico, e eu, nossa, quando meu pai, eu amava ver meu pai contando essas histórias, porque eu falava assim, nossa, como meu pai é forte. E assim, como ele foi caráter. Porque ele veio, o quantas pessoas hoje em dia vira tudo que não presta. Ele andou o dia inteiro, até que no final da tarde ele falou que achou uma construção civil para ele dormir. E arrumou um emprego, né? Então meu pai trabalhava de ajudante na construção civil, né? E tinha a vidinha dele. E aí a minha mãe trabalhando lá nas empresas Matarazzo. Aí os dois se encontraram um dia no ônibus. Olha só. Um dia minha mãe tá no ônibus e disse que aí chegou um rapaz, né? De bigode, camisinha bigode, branca. Meu pai gostava de andar bem arrumado. Nem parecia que trabalhava na obra. Mas o povo antigamente andava mais bem arrumado. Sim, né? De terno, né? Chapéu. Sapato camisa. Bem... Eu acho, e eu... Calma, depois eu vou chegar no conto do Wilson. Aí ele pegou... Aí disse que minha mãe segurando assim, né? E meu pai foi pegando a mão e foi chegando perto dela. Ah, eu sei. No cano. No ali, cano. Do ônibus, né? E aí ela falou assim, nossa, né, o rapaz... Esse rapaz trabalha no escritório, olha a minha mãe. Já foi sonhando, cara. É, escritório, canetinha no bolso. Meu pai sempre andou assim. Vera caneta malandro. No bolso. Vera malandro. Nossa. Aí minha mãe começou a pegar o ônibus, ele pegava o mesmo ônibus à tarde quando vinha do trabalho. Né? É. Era o mesmo. Era o mesmo ônibus. Que aquele tempo, aquelas linhas, né, de ônibus antiga. Aí a minha mãe, um dia, disse que a minha mãe vinha vindo de um bairro, era de um bairro pro outro. Lá em São Paulo mesmo, lá no Tremembé. Sei. Minha mãe morava na Vila Albertina e meu pai e minha mãe vinha vindo da feira. Eu tô lembrando, os ônibus antigamente, eles passavam no horário certo. Certinho. Passavam no horário mais certo. E todo mundo conhecia, todo mundo acabava que todo mundo conhecia, né? Aí meu pai ficou de olho. E minha mãe falou, nossa, aquele rapaz, né? Aí ela vinha vindo com a sacola pesada, apareceu meu pai. Posso te ajudar a carregar a sacola? Claro! Aí a minha mãe... Aí dali por diante eles começaram a conversar e foram conversando. Aí meu pai falou que ele tinha vindo do norte, que ele também morava... Que país? Que estado que ele... Pernambuco. De Caruaru. Né? Caruaru. Aí ele pegou e começou a conversar com ela e ela também. Aí toda vez no sábado ele ia ajudar ela a fazer a feira, esperar ela para ajudar a carregar a sacola. E a minha mãe querendo casar, porque minha mãe já tinha 31, sim. E já estava chegando para 32, porque a minha mãe que casou com 32 anos, seu se eu não me engano. Seu pai era mais novo que ela, não?
Era mais novo do que minha mãe, 3 anos. Uhum. 3 anos mais novo do que minha mãe. Aí a minha mãe já pensando assim, tô solteirona, né? Esse rapaz bonitão. E meu pai não contou nada. Ele ainda não falou. Não tinha falado nada. Ela, até então ele... Era do escritório. Aí quando meu pai resolveu pedir ela em namoro, aí minha mãe nessa época morava já num quartinho que ela alugava do cunhado, do meu cunhado, do cunhado dela. Que a irmã dela que já tinha vindo e já tinha arrumado um emprego no Matarazzo para ela. E aí tinha esse cunhado, aquela lagoana, era aquele tempo que vinha muita gente do norte também, de Minas, né? Sim. E se conhecia aqui. E aí o cunhado dela disse que ficou assim, esse cabra vai ter que casar logo, não sei o quê. Já pegou pesado, né? Uhum. E como olha, ele coisa, era... coisa machista, ele queria interferir na vida, nas escolhas da cunhada, sim, né? Aí meu pai e assim, e a minha mãe não tinha uma vida tão boa, porque o cunhado ele era uma pessoa que ele era meio rude, ele não tratava tão bem a minha tia. Então a minha mãe já queria até que correr dali. Cair fora, né? E meu pai também a mesma coisa, os nordestinos, não sei se hoje é, mas os nordestinos naquela época, se arrumava uma boa moça, vamos casar. Então minha mãe também. Vamos casar. Minha mãe se afeiçoou com ele, ele se afeiçoou, viu que a minha mãe era uma boa pessoa, e falou, então vamos casar. 3 meses de namoro. Só que antes de acontecer tudo isso, meu pai, ele já era um homem vivido aqui. Meu pai ficou vivido. Meu pai veio com 18 anos, pensa. De 18 até aos 20 e poucos anos, quando ele casou com ela, ele tinha uns 27. Sim, mais ou menos, né? E ele já tinha morado. Umas 2 mulheres. Ah, tá. Ele já estava mais escolado que escolado a sua mãe, né? Do que minha mãe. É. E ele, quando começou a namorar com a minha mãe teve uns probleminha com as ex, né? Que ele largou a mulher e falou assim, e não. E às vezes era atrás dele. É. Porque ele falou assim, a mulher tinha mulher com filho. E ele falou que aí quando os filhos cresceram, meu pai já tinha vivido. Não. Ah. Assumiu a mulher com outros filhos, mas as meninas já eram moças, tudo. Inclusive, meu pai colocou o nome na minha irmã de Vera, porque ele gostava de uma enteada. Ele tinha muito amor, carinho pelas meninas. Tá. Mas as meninas cresceram e foram desobedecendo. E ele já falou, não, eu vou criar minha própria família. E aí foi onde que ele, em 3 meses que ele conheceu minha mãe, eles namoraram e casaram. E casaram. Casaram aquela coisa doida. Na igreja católica. Igreja, na igreja católica. É. Tudo muito rápido. Aí até minha mãe fala que ficava com medo dele fugir, né? Porque minha mãe falou que meu pai era meio doido, sabe? Aqueles pernambucanos. Sei. Tem que ser ali. Tem que ser aqui. Ah, é? Eu lembro que meu pai é muito sisudão, né? Uhum. Meu pai é muito sisudão. Sistemático. E aí a minha mãe casou, tudo. E aí minha mãe continuou trabalhando, né, nessa empresa Matarazzo. E escuta, aí... mas peraí, aí ela descobriu quem que ele era, né? Trabalhava do que era servente, é. Ou ainda não? Não, descobriu. Que porque aí meu pai chegou e falou pra ela, né? É. A minha mãe falou, que escritório que ele trabalhava, tudo, aí ele falou, não. Sou servente de pedreiro. Estou construindo o escritório. Nisso, meu pai já era, desde que meu pai chegou, ele era um ajudante, meu pai se profissionalizou. Ah, tá. Sem leitura nenhuma. Ah, não tinha leitura. Não tinha leitura. Meu pai, sua mãe tinha. Minha lógico. Mãe tinha. É. Aí meu pai aprendeu a profissão de ferreiro. Que é ferreiro? Ferreiro é o amarrador, aquele que faz aquelas amarrações. Armação. Tá. Que faz a armação, do né? Ferro, entendi. Chama ferreiro. Primeiro é ferreiro, depois é o armador. Depois é o armador. Então ele teve aquela primeira ajudante, aí ele foi ferreiro, aí depois ele foi o armador. Uhum. Que armava as colunas, né? Fazia todas as colunas. Mas meu pai não sabia nem ler nem escrever direito. Aprendeu lá a falar ferro, pôr um negócio lá, uns nomes, cimento. Uhum. Que meu pai, ele, o suficiente ele tinha uma vontade, né, né de aprender, mas não tinha tempo, porque tinha que trabalhar muito, né? Você que ensinava ele, né? Depois, quando a gente nasceu, né? Aí meu pai foi construindo com a minha mãe, foi morar. Falou, não, meu pai era meio aventureiro, ele queria morar em hotel, em coisa. Aí a minha mãe falou, não, eu quero uma casa. Seu pai queria morar num hotel? Hotel. Num quarto de hotel? No quarto de hotel com a minha mãe. E não queria filho. Queria... Vamos pra lá. Voar, né? Voar. Olha. E a minha mãe queria ter uma família. Mas, gente, onde vocês iam comer de pensão? Pois assim? É. Não, sem ter filho.
Ele não queria que a minha mãe tivesse filho. Ele não só queria viver no namoro. Vamos casar, mas vamos ser um eterno namorado. Você casou de aliança e tudo? Casou de aliança e tudo. Aí a minha mãe pegou e falou assim, não, eu quero ter família, eu quero ter filhos. E minha mãe já com 32 anos. Aí a minha mãe, minha mãe engravidou da primeira filha, perdeu. Aí engravidou de mim. E nisso meu pai comprou um terreno mesmo. E a minha mãe insistiu, não, eu quero trabalho lá no Matarazzo. Minha mãe saía 4 horas da manhã para entrar 7 horas lá na Água Branca. A coisa do ônibus, né? A coisa do ônibus que demora. E aí onde ela comprou o terreno era aquele barro. Era mato, era barro e era um sacrifício para poder chegar até o ponto de ônibus. Tinha que sair com um sapato, o outro na bolsa. E assim foi o que eles foram crescendo. Meu pai continuou trabalhando, né? Mas meu pai era muito trabalhador, então muito responsável pela família. Só que meu pai era o garanhão. Mas a minha mãe não olhava isso. Minha mãe olhava que ele era trabalhador, cumpriu com os deveres dele. Aí a minha mãe engravidou, fez tratamento, né? Primeiro, primeira filha, ela perdeu. Aí ela, aí veio eu. Tratamento era para saber por que perdeu, né? É, trata porque ela não conseguia engravidar, né? Porque uma mulher já madura, né? Ah, tá certo. É, uma mulher madura, então ela... Aí ela perdeu a primeira criança, então ela ficou, por que será? É. Ela já perdeu já com 8 meses. Nossa. A criança tava grande. Então aí veio eu. Aí depois, aí a minha mãe quis ter um atrás do outro. Já vamos ter logo de uma vez, porque ele não estava querendo ter muito filho mesmo. Aí estou sentindo um friozinho. Tá frio, né? Ou eu, se você quiser parar, fazer alguma coisa aí. Gostoso aqui, ó. Tá gostoso. Que tá gostoso até. É. E aí a gente, a minha mãe, meu pai comprou o primeiro terreno. Meu pai fez um barracão bem grande. Nesse intermédio eu lembro já que eu já tinha uma irmã pequenininha, que era minha irmã Vera, que era caçula, e já tinha um irmão. Então éramos em 3. Mas meu pai sempre teve boa visão de ter casa melhor, né? Depois que ele comprou o primeiro, ele falou, agora eu vou fazer. E ele já trabalhava em obra. Pra ele era mais fácil. Pra ele era mais fácil. Então aí ele, dali daquele terreno, ele comprou outro melhor. Aí construiu a casa. A gente sempre morou, entramos na casa assim, no chão. Ele sempre falava, vamos entrar no chão. Mas até que a gente conseguisse entrar na casa, a gente morou um tempinho de aluguel, né? E aonde que o Wilson até falou de ir no banheiro. Não tinha banheiro. Não tinha. Não tinha, a gente morava num porãozinho, tudo montuado. Que bairro que era, você lembra? Lá, Vila Albertina. E nesse intermédio que a minha mãe teve filho, o que aconteceu? Minha mãe foi e buscou minha tia. A minha tia dela. Gêmeas. Aí minha tia veio pra ajudar, porque minha mãe tinha gente e voltava a trabalhar. Não tinha esse tempo de ficar licença, em casa, né? Não. Não existia isso. Não existia. Ainda. Então a minha tia foi a nossa segunda mãe. Ah, você conviveu muito com ela. Muito então. Com a minha tia. Ah. Eu era mais grudada com a minha tia do que com a mãe. Assim, durante o tempo todo que a minha mãe trabalhou, a gente era a tia, era a mãe. A mãe. Né? Então a minha tia. E a minha tia continuou solteira. Porque nunca casou. Nunca casou, porque tinha que estar ajudando a família. Ela se ocupou com isso, né? E outra também, né? Ela via assim, tinha a irmã, essa irmã dela, que tinha um problema com o marido bebia, o marido maltratava o alagoano. Maltratava, aí minha tia via também meu pai, que às vezes meu pai dava umas puladas de cerca. Então minha tia foi revendo tudo isso, minha tia ficou uma pessoa bem séria, sabe? Uma pessoa de conselheira da família. Isso não animou ela a casar, né? Não, nem um pouquinho. E nem arrumar namorada. Ela falou, ah, eu não quero saber de homem, não. Desse jeito. E as outras irmãs dela foram tendo problema. A outra que estava em Minas aqui, que ficou aqui em Itajubá, teve problema com o marido também, começou a beber. E a outra também tinha o marido, mas era uma pessoa, não era uma mal pessoa. Mas, porém... sempre com problema de relacionamento. Então eu creio que a minha tia ficou solteira por esse motivo. Por ter visto muita coisa ruim, muita coisa. Em relação a isso. Então ela ficou assim, ajudava uma irmã, mas ela ajudou mais a minha mãe, porque ela nunca saiu de casa, ficou sempre com a gente. E isso não passou pra você de uma certa forma? O que a sua tia percebeu do relacionamento, ela não ensinou de uma certa maneira pra você? Ah, e assim, às vezes eu vejo uma emoção, porque assim,
influenciou um pouco na minha vida, assim, no futuro, né? Porque depois, assim, quando eu me vi moça, tudo, minha mãe não criou eu pra estudar, pra nada. Criou pra ser mãe e ser dona de casa. E eu casei muito cedo também, né? Meu pai criou bem a gente. Meu pai era bem sisudão, não queria que a gente namorava de qualquer jeito. Então, quando eu tava com 16 anos, a minha mãe falava, ah, se você arrumar um namorado, tem que namorar e casar. E eu pensava assim, é verdade. E aí eu conheci uma pessoa, né? E essa pessoa era bem mais velha do que eu, tudo. Mas era um moço também bem instruído no mundão já. Um rapaz que já tinha vida. Eu tinha o quê? 16 anos, ele tinha 27. 11 a mais. E eu, assim, não via coisa. Eu era uma moça criada muito, assim, dentro de casa. Meu pai não deixava a gente sair muito. Você não via as maldades? Não via as maldades. Ia pra escola, voltava. E quando eu comecei a namorar esse rapaz já interferiu bastante na minha vida. Já começou a falar, não, você não vai estudar. Você vai na escola pra quê? Já queria botar você pra dentro de casa, né? Aí já tirou, já... Aí eu apaixonada, me apaixonei pelo moço, porque o primeiro, praticamente o primeiro namorado. Eu tinha paquerinha de olhar assim, mas não um namorado. É. E quando eu comecei a paquerar ele, meu pai falou, vai namorar, vai casar. Porém, quando meu pai começou a conhecer esse rapaz, meu pai falou, esse rapaz não é bom pra você, filho. Mas você tava apaixonada. Mas eu tava apaixonada. E meu pai falou, então, case. Mas meu pai, nem no meu casamento, meu pai foi. Nem no casamento? Meu pai foi lá no juiz, assinou, porque eu era de menor. Assinou e eu casei sozinha lá com ele e mais uns padrinhos dele, que era parente da família. Aí foi a minha derrota. Por incrível que pareça, foi a minha derrota. E foi muito rápido. Porque logo que eu casei, no dia do casamento, ele já estava bêbado. No dia do casamento eu já senti um arrependimento. Nossa. Que eu acordei, parece que eu fiz assim. Tuf. Meu Deus, e agora? Mas aí eu pensava assim, aí eu já estava um mês grávida. Daí eu pensava assim, como eu vou voltar para trás? Então você tinha que enfrentar. Vou ter que enfrentar. Porque agora eu já estou grávida, meu pai não vai querer ficar comigo, né? Meu pai era aquele nordestino, já falava isso. Tinha medo que a gente engravidava e os outros falavam mal dele. Porque ele era todo bravo, então todo mundo ia falar. Então eu falei, agora eu vou ter que ficar. Então aí eu fui tentar ver se a coisa ficava boa. Por mesmo que eu era apaixonada pelaquela pessoa, eu despertei para quem eu tinha casado. Eu gostei da pessoa errada. Mas um dia já aconteceu, porque ele ficou bêbado, né, você falou? Sim. Ele ficou muito bêbado. Meu pai fez uma recepção ali em casa, assim. E eu falei, meu Deus. E ele não tinha noção de nada. E eu fiquei assim, fiquei perdida. Eu fiquei perdida. Aí eu falei assim, agora já foi, né? Eu não vejo eu ficar alegre. Eu foi tão assim, e parece que eu acordei. Como pode uma pessoa acabou de casar com aquele que ela queria e ficar triste? Eu fiquei muito triste. Tanto que a minha irmã falou assim, nossa, você está tão triste, parece que morreu alguém. E eu quietinha com a minha dor. Falei, agora, né, vou ficar. Morreu aquela que era ingênua, né? É, descobri a verdade. Aí fiquei com ele, aí fomos ter a nossa vida, fomos morar de aluguel. O que ele fazia, trabalhando? Ele era retilinista, aquele tecelão que trabalha com a máquina, né? Uhum. Ele era um bom profissional, mas era uma pessoa totalmente perturbada. Eu fui descobrir as coisas dele quando eu casei. Uhum. Sabe, a fundo mesmo. Quem era ele? De boa pessoa que parecia ser, não é que ele tinha alguma coisa boa, mas ele era totalmente perturbado, uma pessoa que não... Assim, eu fui descobrir que a mãe e o pai eram separados, mas ele teve uma infância difícil, né? Tinha problema com a mãe. Vocês conversavam? Conversava bastante. É. Eu conversava bastante. Só que assim, eu não sabia que ele era tão envolvido com a parte da bebida. Eu achava que ele era um moço normal, que gosta de sair pra gandaia e beber com os amigos. Então eu achava que quando eu casasse, ele não ia ser assim. Né? Eu achava que é porque ele era livre, era maduro, mais maduro do que eu. Então, só que foi bem o contrário, ele fazia isso direto.
Então aí ele começou a perder dia de serviço, uma hora ele trabalhava, uma hora ele não trabalhava. E eu, com vergonha de comentar com meu pai... E aguentando tudo. Aguentando tudo. E o que aconteceu? Mais pior ainda. Por quê? Porque eu tive a criança, meu pai tentou ajudar a gente, ele era orgulhoso, ele discutia feio com meu pai. Aí eu fui percebendo, não podia falar, porque meu pai falava, vem pra morar comigo. Eu falava, não, se eu for morar, vai sair briga. Então eu preferia ficar sofrendo por ali com ele e não passar isso pro meu pai, porque meu pai era muito importante pra mim. Assim, eu falei, eu feri meu pai, porque meu pai ficou triste quando eu casei. Meu pai sabia que ia dar errado. Então eu falei, eu não posso, né, levar o problema pra dentro da casa do meu pai. Fico com ele mal, né, mas não levo. E com isso, quando a minha filhinha fez 5 meses, eu engravidei de novo. Falei, pronto. Aí meu pai chegou em mim, meu pai falou assim, minha filha, esse homem desse jeito, você, como você foi engravidar? E eu com vergonha, porque minha mãe não contava muitas coisas assim, orientava. Era meu pai que era vivido. Então, as minhas irmãs chegaram a falar pra mim que minha mãe nunca falou pra elas como que era a primeira menstruação, o que tinha que fazer. Sim. Com você foi igual também? Foi, a minha mãe só falava assim, ah, só cuidado pra não engravidar. Mas a minha mãe não tinha aquela noção de falar assim, olha, você tem essas formas de evitar filho, tal, tal. Falava evita, mas evita como? Evita como, né? Né? É. Eu ficava assim, como que... Aí o meu pai que chegou em mim e falou assim, minha filha, e seu marido não é aquela coisa boa e você engravidou de novo. Fala pro pai, o pai compra o remédio pra você, compra isso, compra aquilo. E aí meu pai começou a dar uma ajudinha pra mim. Ajudava, porque às vezes a gente passava necessidade. Porque ele gastava muito com... Ele nem tava nem aí, ele trabalhava, ganhava um pouco de dinheiro, que dava o suficiente pra ele fumar e comprar as coisinhas dele. Tava bom. Tava bom. Então, e isso eu fui ali, e eu ficava quietinha. Eu não ficava falando muito pro meu pai. Quem sabia de tudo isso era minha tia Luísa, solteirona, que de vez em quando ia na minha casa, percebia que não tinha as coisas e falava. Aí meu pai mandava alguma ajuda. Aí... Você isso... não trabalhava nessa época? Não dava, né? Não! Mesmo que eu quisesse. Eu engravidei da menina, da primeira. Quando eu tava trabalhando, você vê, eu engravidei. Arrumei Logo depois, né? Eu arrumei um serviço. A menina tava o quê? Eu tinha uns 3 meses. Ele ia na porta do meu trabalho fazer escândalo lá. Ah, porque ele não queria, né? Não, ele falava que eu tava arrumando um homem, que eu tava arrumando outro. Aí essa coisa toda acabava que eu tinha que sair. Porque eu me envergonhava, ficava com vergonha. Aí o que, que eu fazia? Saí do trabalho. Aí eu ficava em casa. Aí ele não tava, ele não dava nada pra gente comer. E nisso aí já engravidei do menino, quando a menina tava com 5 meses, engravidei do menino. Aí quando eu engravidei do menino, ele deu uma mudada. Aí eu percebi que eu tive que pegar mais pesado com ele. Aí o que, que eu fiz? Você vai trabalhar. Eu vou ficar de olho em você. Aí eu fui, meu pai tinha um colega que era dono de uma malharia e arrumou um serviço lá pra ele. Eu fiquei durante 1 ano indo ir lá todo dia à tarde esperar ele pra sair do serviço. Pra ele não ir pra bebida. Que era um tipo de controle que eu tinha. E ele aceitou isso. E ele aceitou, de boa, né? É. E eu ia com aquela barrigona, eu ia lá esperar ele à tarde. Com a barriga grande e com a menininha pequena. E aí a gente já tava morando numa casa de aluguel, aí fiquei lá. Aí... Quando a gente tava quase pra mim ter a criança, ele parou de trabalhar. Eu parei de ir, porque eu falei, não dá mais pra mim ficar indo, né? Parei de ir, foi a conta. E ele parou de trabalhar? Ah, ele parou de trabalhar, só que ele não falava nada. Ele saía todo dia, de manhã, como se ele fosse trabalhar. Aí quando chegou no dia do pagamento, eu falei, mas você não é lá, a empresa é tão boa, tudo. Ele, ah, mas é porque tá tendo problema, ah, é porque não sei o quê. Aí eu peguei e fui conversar com a dona, que era amiga do meu pai. Aqueles pessoal viram eu pequena. Eles eram amigos do meu pai.
Aí chegou e falou assim, não, mas ele faz tempo que ele não tá mais aqui. Ele discutiu aqui, veio um dia bêbado, a gente foi chamar a atenção dele, ele pegou e xingou. Mandou a gente para aquele lugar e ele não veio mais trabalhar. Mas você arrumou um motivo para separar dele? Ainda não. Ainda não? Ainda não. Aí eu peguei, aí o que aconteceu? A gente não conseguiu ficar na casa de aluguel. Não conseguimos ficar mais. Fui morar, aí minha tia tinha um barraquinho de, daquele tempo, tinha tal da invasão. Sim. Quando começou as invasão. Acho que começou até antes, mas eu entrei nesse tal da invasão. Aí minha tia falou assim, eu vou arrumar um... Eu vou invadir... Tá tendo uma coisa ali para invadir, todo mundo vai ficar esperando ali para ter um lugar para morar. E aí ela me falou assim, vamos na igreja, tem a igreja lá no Tremembé, lá na igreja São Pedro, eles, a assistência social ajuda, dá madeira, dá tudo. Aí você arruma um barraquinho para você, minha filha, e você sai do aluguel, porque você não pode... Como você vai trabalhar grávida? Falei, tá certo, tia. Aí ele não queria, não. Eu falei, mas eu vou. Aí eu arrumei esse lugar, aí fui morar no barraquinho. Quem construiu o barraquinho? Foi a própria prefeitura. A prefeitura? É. Eu fui na assistência social, né? Além deles dar a madeira, eles levantaram o barraquinho. Ah, é? Naquela época dava um cômodo e um banheiro. Tudo direitinho. Vaso sanitário, tudo para quem tinha invadido os terrenos. Da prefeitura mesmo. Que era a igreja tinha um convênio com a prefeitura. A igreja lá católica me ajudou muito nessa época. Até remédio que eu precisava, eles me ajudaram muito. Coisa que a gente não vê hoje, né? Mas naquele tempo tinha. Aí eu fui morar nesse barraquinho. E nesse barraquinho é onde que eu tive o segundo filho. Mas aí nessa época que ele foi para esse barraco, ele mudou. Ele começou a trabalhar... Mas que personalidade estranha, né? É. Aí ele começou a trabalhar, pronto, deu uma luz pra mim. Falei, agora ele vai, né? Aí ele pegou firme, ficou trabalhando direitinho, eu teve um menino, tudo. Mas foi eu ter o menino, aí, daqui a pouco, quando o menino tava mais ou menos com uns 4 meses, ele saiu de novo. Aí ele voltou para uns trabalhos dele que ele fazia, uns amigos que tinha malharia, tudo, só que os rapaz lá bebia, usava droga. Daí ele começou a chegar em casa bem louco, maluco, chegava, chutava a porta, o barraco. A minha porta do barraco era até caída, que eu já nem fechava mais. De tanto que ele quebrava, depois no outro dia ele arrumava tudo bonitinho. Aí a gente ficou lá, eu fiquei morando no barraco uns 5 anos. 5 anos? 5 anos. Uau! E nesse intermédio começou aquelas coisas lá, os prédios da Coab, lembra? Sei. Aí eu fui e fiz uma inscrição. Uhum. Falei, ah, vai sair a casa, né, tal, tal. Aí eu fiquei feliz, tudo. Aí ele parou de trabalhar. E você nada de trabalho? E eu nada de trabalho, porque aí eu tinha... Sei. Eu não conseguia creche pra deixar a menina... Aí meu pai falou assim, não vou ficar cuidando, não vou deixar sua mãe cuidar, porque o fulano vai ficar folgado. Né? Meu pai falou, se você vai trabalhar, ele não vai querer saber. Mas eu ia trabalhar, ele atrapalhava. E eu não tinha com quem deixar a criança, porque meu pai falou, não, sua mãe não vai cuidar da criança. Ele vai ter que dar os pulos dele. Mas ele não deu. Aí o que, que eu fui fazer? Fui morar, aí eu... Engravidei de novo. Ele melhorou de vida. Aí ele falou, vamos sair da favela. Que saímos da quando favela. Quando você ficava grávida, ele dava uma melhora, né? É, aí depois, quando tava quase pra ganhar, ele voltava de novo pro erro. Que estranho, né? Aí melhorou. Fomos morar numa casinha, tal, bonitinha, alugada. Pagava o aluguel tudo direitinho. Ele vinha e vinha pro trabalho, tudo certinho. Aí já tava com 2 filhos. Aí, quando o menino fez 1 aninho, eu engravidei. 3º filho. Aí até minha comadre na época falou assim, Liana, mas o que tá acontecendo? Que ela era casada com o primo dele. Que você é engravida, mas você tá numa situação dessa. Por que que tá acontecendo? Aí eu expliquei pra ela, eu tomo remédio assim, já tô tomando tudo errado. Eu morria de vergonha de contar a minha parte íntima. Você não tava tomando nos dias certos. Não tomava certo. Putz. Esquecia, né?
e tomava e parava. Quando chegava o tempo da regra, eu parava. Aí não era para parar, era para continuar, uhum, até terminar a cartela. Então eu não tinha explicação, tinha vergonha, igual essas mulheres, de perguntar, ficava com vergonha de perguntar. E isso atrapalhou muito, por isso que eu falo, a gente, assim, o que atrapalhou é a criação. De você tem que conversar com seus filhos. Uhum. É uma coisa muito importante, faltou muito isso na minha vida. Isso que eu ia perguntar para vocês e perguntar para o Wilson também. O que vocês passaram de dificuldade por não ter diálogo com os pais, vocês compensaram com seus filhos, sendo amigos deles, sim, conversando? Sim, com certeza. Eu comecei a falar, até antes de eu casar com ela, já tinha uma grande amizade com os filhos dela. Legal. Eu já considerava eles como uns filhos meus. E eu a mesma coisa, né? Moral da história, lá vai eu de novo com aquele sofrimento. Aí engravidei da menina. Aí, quando tava quase pra me ganhar a menina, eu tava com uns 8 meses. 8 meses de gravidez. Você foi despejada? Liguei lá pro serviço dele. Assim, sim, achei que tava estranho. De vez em quando ele chegava mais cedo. Um dia ele não ia trabalhar, falava, não, é porque eu trabalhei, como ele trabalhava produção, ele falou, não, eu dei a produção já da semana, posso ficar em casa. Tá bom. Aí, passou o primeiro mês, isso já estava aqui, uns 6 meses que eu estava de grávida, 6 meses. Aí eu falei assim, tem alguma coisa, como eu já estava vendo que ele fazia isso, sabe o que ele fazia? Às vezes eu ia de grávida, barriguda, longe de onde ele trabalhava. Como se fosse daqui em Itajubá. Nossa, uns 10 quilômetros. Andando. Vou descobrir. Por isso que ele fazia, porque ele falava, ela tá grávida, ela não vai. Naquele outro serviço era mais perto. No outro ele não vai. Isso aí ia. Eu ia andando. Aí cheguei, descobri, fiquei esperando até a hora da saída. Cadê que ele saiu? Aí eu fui lá conversar, bati. Oh, meu marido Marco tal, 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 trabalha aqui, tal, tal. Não, você que já trabalhou aqui já faz já uns 2 meses que já saiu. Ai, aquilo me dava uma coisa na minha barriga. Aí um dia eu encostei ele na parede, encostei ele. E aí ele falou, ah, é porque isso, eu fiquei com medo de falar pra você, porque você ia brigar comigo. Sabe onde ele escondia as marmitas? Todo dia ele levava a marmita, Chico. Ele levava a marmita e deixava a marmita no meio do mato. Aí quando passava de tarde, ele catava a comida e jogava fora, que ele nem comia porque ficava bebendo. Gente. E vinha com a marmita vazia. E meu pai, nessa época, meu pai dando condução pra ele, dinheiro do cigarro pra ele, pra ajudar eu. É. Fazer a compra pra gente, até ele melhorar, até a gente melhorar a situação. Aí eu descobri que ele não tava mais trabalhando. Aí o que que eu fiz? Grávida. Aí foi atrasando o aluguel. Um dia o dono da casa chegou e falou pra mim, ó, eu vou querer a casa. Aí eu fiquei tão, nossa, meu chão caiu. Aí eu passei tão nervoso que eu tive neném naquele dia. 8 meses eu tava de gravidez. Eu briguei com o dono da casa, eu agarrei no dono da casa e quando só fez assim na minha barriga. Aí eu comecei a sentir dor e aí eu fiquei lá. Tive que tirar todos os móveis da casa. Ele falou, agora a senhora não vai levar a geladeira e nem o armário, porque vai ser por conta de... De tá devendo. Quando vocês pagar, vocês levam. E ele sujou o nome do meu pai, porque meu pai que tinha sido fiador para nós entrar ali. Aí eu fiquei lá dentro da casa, com aquela agonia, sentindo aquela dor e lá. Aí quando ficou de noite, escureceu, ele não apareceu. Quando chegou de noite, a minha mãe chegou com a minha tia. Eu falei assim, Briana, vamos embora. E eu lá, sabe? Eu fui ficando uma pessoa depressiva. Aí conseguiram me levar porque eu tava tendo a dor de parto já. E naquela mesma noite, eu já tinha conseguido arrumar um vizinho para levar pro hospital. Aí ele veio. Isso minha tia já tinha cedido o barraco dela pra gente morar. Aí ele me levou pro hospital, pegou um táxi, me levou, pegou o vizinho que levou eu pro hospital. Chegou lá no hospital, o hospital não atendia mais, levou eu pro outro hospital. Ele pegou um táxi e não tinha dinheiro pra pagar. O homem do táxi não queria deixar nem eu sair. Aí as enfermeiras em frente, lá em Santana, as enfermeiras viram
que tava aquela coisa e viram eu com a barriga assim, e eu assim, aí as enfermeiras foram, me trouxeram para dentro do hospital, e eu falei, mas meu, deixa ele lá. E me levaram. Aí, em pouco tempo, eu tive a menina. A minha filha passou assim, por a minha filha hoje eu falo que ela é assim, nervosa, porque eu passei tanto nervoso, daquela agonia de eu saber que eu estava sendo despejada. Para onde que eu ia? E eu lá tendo neném, pensando assim, quando eu sair daqui, para onde que eu vou? Né? Mas a minha tia já tinha cedido o barraco, né? Não tinha nada, uma roupa para criança. Mas e ele? E ele ficou lá. Eu escutava do andar que eu tava, escutava ele gritando. É. Ele tava bêbado. Aí eu falei assim, meu Deus. Aí minha, a prima dele veio, soube que eu tive neném, foi no outro dia lá e falou assim pra mim, olha, eu vou arrumar tudo pra você, pode deixar que eu vou te ajudar. Eu vou ajudar você. Aí foi a minha solução, ela levou roupa pra mim, roupa pra criança, ela ia me visitar. É uma comadre que ela foi até a minha comadre, né? Madrinha do meu filho. E a gente perdeu o contato. Não consigo mais nem saber onde ela mora. Ela foi uma pessoa, uma amiga muito importante na minha vida nessa época. Porque eu não tinha vontade nem de viver. E meu pai e minha mãe, né? Minha vontade era só morrer. Eu tinha o senhor, o que fazia eu viver eram meus filhos. Aí eu saí do hospital, fui pro barraco. Não tinha remédio. Aí arrumaram dinheiro emprestado, compraram os remédios. Quando a gente acaba de ter neném, precisa disso, né? De tomar remédio. Eu, na dieta, tomava chuva. Eu, sabe quando você quer se jogar? Eu comecei a ficar uma pessoa depressiva. Parecia que eu queria morrer. Eu não me cuidava. Aí as três crianças. Aí eu fui ficando. Aí as crianças foram crescendo. Aí a minha filha já estava com quase um aninho. Da hora que eu lembro, é muito difícil. Não é fácil a gente olhar para trás, mas é bom a gente, para dar valor do que a gente tem hoje, né? Aí eu falei assim, eu não vou ficar mais com esse homem, não vou ficar. Falei para Deus, eu que quis entrar nesse casamento e eu vou sair. Sem meu pai precisar falar nada, que meu pai já falava direto, volta pra casa. E eu falava, se eu voltar, ele vai fazer mal pro meu pai, né? Então eu falava, não vou. E ficava, falei, mas dessa vez eu vou vencer. Aí eu tomei essa decisão. Aí, minha filhinha tinha um aninho já, a pequena, a menorzinha. Aí eu falei pra ele, fora que teve vezes que eu fui parar na delegacia, que ele chegava bêbado e queria bater, eu tô contando assim, tô até pulando, né? Porque teve outros episódios terríveis. Eu já tinha 3 BO já em cima dele. É que eu falava, quando ele falava que eu vou te matar, eu falava, eu vou dar parte. Então eu fui dando parte. Aí eu peguei e fui e falei, eu vou sair dessa casa, do barraco. Aí um dia ele saiu, ele sumiu, ficou o dia inteiro. Eu fui lá, conversei com um rapaz no caminhão, eu não tinha nada mais. Eu não tinha guarda-roupa, né? Fora as noites que, igual quando ele chegava bêbado, eu punha as crianças em cima do guarda-roupa e ficava lá, sentada com um pé de cabra, aqueles pés de cabra. Falava, vou ficar, se ele vier fazer alguma coisa pra mim, eu pego e acabo com a raça dele. Porque ele tentava me matar. Aí teve uma vez, entre isso aí, teve uma vez que ele falou que ia me matar, aí eu joguei as crianças em cima do guarda-roupa, pus todo mundo lá em cima, aqueles guarda-roupa antigo, sabe? E fiquei. É porque aí ele tava bêbado, ele não tinha firmeza pra subir, pra me pegar. Até ele ficar tão, como se diz, apagado, que às vezes quando dava aquele negócio nele, apagava, ele ia pro banheiro e sentava no chão e ficava debaixo do chuveiro lá a noite toda. Ah, é? E aí ele pegava, aí eu falei, vai ser um jeito de escapar dele. Aí eu já ficava com a sacolinha pronta, né? Aí eu falei, eu tenho que sair dessa situação, se ele quiser me matar ou não, porque ele falava que ia me matar. Eu falei, eu vou conseguir sair disso. Aí eu peguei e falei assim, Aí eu peguei o caminhão, tirei tudo de casa. A única coisa que tinha inteira era uma televisão. Tudo quebrado. Joguei um lençol assim, joguei todas as roupas minhas e das crianças, fiz uma trouxa e pus em cima do caminhão. E fui. O resto era tudo quebrado. Guarda-roupa quebrado,
fogão, a geladeira que tinha, ele falava que era dele, que era uma geladeira que ele tinha comprado com o dinheiro dele, era dele. Eu falei, fica. E fui para casa do meu pai. Aí foi outra luta. Mas você avisou, você declarou para ele? Falei. Você falou, tô saindo. Tô saindo, não quero mais nada, não quero viver mais com você. Mesmo assim, ele ainda fez uma coisa errada. Ele foi e catou uma xícara que tinha num copo, daquelas canecas de chope, tacou na pia e fez assim. Quando ele fez assim, aquele sangue voou. E os vizinhos escutando aquela brigaiada, aquele gritando comigo, né? E aí fui, peguei, tive que levar ele para o hospital, levar a mudança para casa e levar ele para o hospital. E levei ele para o hospital, aí todo mundo fala, ah, tem que romântico, se matou, tentou se matar por causa dela. Aí eu falei assim, olha só, aí a polícia que estava lá de plantão falou, o que aconteceu? Aí eu falei, falou, faz um BO, porque ele pode falar que foi você, que fez. É, olha só. Ele falou assim, e aí quando foi lá ver, ele já tinha umas fichas lá de ele ficar meio maluco e cair na rua e os outros, e ele ir parar lá. Polícia levar ele pra lá. Você nem sabia. E eu nem sabia. Que ele tinha uns familiares dele que era da polícia também, sabe? Pessoas de boa índole. Mas ele não era, entendeu? Então todo mundo já conhecia ele. A polícia daquele bairro da Água Fria lá, Santana, conhecia ele. Aí eu fiz o BO. Aí no outro dia eu fui na delegacia, falei tudo o que tinha acontecido. O doutor falou assim, ó, as mulheres vêm aqui da parte do marido, depois volta e quer tirar. Eu falei, não, eu tô certa do que eu tô falando. Eu quero tirar e daqui eu vou fazer a separação. Então eles fizeram tudo direitinho, pegaram no pé dele e falaram, se você ficar atrás dela, naquele tempo funcionou. Tinha delegacia da mulher, mas eu achava fraca. Eu achava que tinha que ser na delegacia mesmo. E a delegacia, o delegado falou, se você fazer uma maldade pra ela, você tá perdido. Pois assim, coisa forte pra ele. Aí ele ficou quietinho. Ele passava por mim no mesmo bairro, mas de vez em quando ele enchia a cara e ia na frente da casa do meu pai, gritava. Eu tava trabalhando, eu arrumei um serviço bom lá no Bom Retiro, um serviço muito bom, tive que sair. Eu já tinha um ano já trabalhando lá. Eu tive que sair desse serviço porque ele ia lá na porta me incomodar. Eu entrava no metrô, ele entrava dentro do metrô xingando eu de tudo quanto é nome, todo mundo olhando. Aí eu descia do metrô, ia a pé de lá de Santana, lá de Bom Retiro, até na Vila Albertina, que é lá no Tremembé, andava quilômetros. E ele ali no meu pé. Aí um dia eu falei assim pra Deus, meu Deus, tira essa pessoa do meu caminho, faz ele esquecer de mim, ele não lembrar nem que ele tem filho. Eu não quero que ele lembre nem que ele tem filho, porque ele está morando comigo. Ele morava comigo, ele não ligava para os filhos. Ele fazia isso comigo. E Deus abençoou eu. Que você acredita que ele ficou, fiquei no ano lá, morando. Aí eu fui levantando minha vida, fui trabalhando, fui cuidando dos meus filhos. Teve um dia que ele pegou meu filho, eu tive que ir com a polícia lá para resgatar meu filho. Mas aí meu pai falou, vou vender aqui tudo e vou mudar daqui. Meu pai falou, vamos embora daqui. Aí meu pai foi para Guarulhos. Ah. Aí foi ótimo para mim. Meu pai falou assim, eu vou parar você, minha filha. Eu vou vender a casa aqui e vou arrumar um lugar para você ficar. Você vai ter uma vida sossegada, que você não merece o que você está passando. Aí meu pai veio para Guarulhos, comprou uma propriedade boa que tinha umas duas casas no quintal, né? Meu pai arrumou a outra. E aí foi onde que eu conheci. Mas com isso, vamos falar lá da parte espiritual, religiosa. Eu, com tudo isso que eu vivi, Chico, eu era espírita. Desde os 14 anos, eu sempre frequentei. Mas qual espírita? Umbanda. Umbanda. É. Aí eu fiquei indo. Depois eu fui para Kardec um tempo, né? Que tinha pessoas que falavam, não, vamos para Kardec, não estou falando mal de nenhum lugar, mas falando assim, as passagens que eu tive, né? Uhum. E que eu não conseguia acertar a minha vida. Em tudo isso que eu vi, que eu passei, minha vida não tinha jeito. Eu era uma pessoa depressiva, era uma pessoa que queria só pensar em morrer.
porque eu tinha esse passado. Né? A vida me machucou muito, essa vida que eu escolhi de ter essa pessoa. Eu era muito machucada, eu só pensava em dar cabo da minha vida. E até pensei em dar cabo da vida dos meus filhos também. Porque eu falei, se eu morrer, eu vou deixar meus filhos aí? Jogado? Não. Então eu tenho que ir. Só que eu falava, como é que eu vou me matar e deixar meus filhos para trás? Ou dar alguma coisa para os meus filhos, que eu pensei em dar veneno. E se eu desse veneno para eles e eles morressem? E aí eu ia ficar vendo eles morrer? Então, aquilo, aquela... perturbação, né? Aquela indagação, não faz, vai, não faz. Aí eu não fiz. E decidi lutar. Falei, vou passar por cima, vou ser uma pessoa forte, vou passar por cima do orgulho e vou vencer. Então aí eu comecei a pensar em trabalhar, em cuidar dos meus filhos. E aí, morando já em Guarulhos, já melhorou bem, porque aí ele já não estava mais no meu pé. Mas você já falou anteriormente, o que te dava força de viver eram seus filhos. Eram meus filhos. Eu olhava assim para eles, eu falava, tadinho, eles não têm culpa de nada, né? Eu escolhi a pessoa errada para ser pai deles. E assim, ele não ligava, porque eu saía, mesmo ele queria eu. Ele não queria os filhos. Porque ele podia separar de mim e ficar vendo as crianças, ele não ia ver. Quando ele falava assim para minha mãe, ah, eu vim ver meus filhos. Quando ele chegava lá, ele começava a coisa comigo, discutir comigo. E as crianças nada. Aí o que, que aconteceu? Eu comecei e fui para Guarulhos. Aí foi nessa época que eu conheci Jesus. Porque eu falei assim, eu fui por espiritismo, assim, todo mundo falava, ah, é um mal que ele tem. Ah, é um espírito da esquerda. Falando um monte de coisa. Então você tem que fazer uns trabalhos, ajudar ele espiritualmente. Então por isso que eu ficava. Porque eu achava que ele tinha um problema, que eu tinha que ajudar ele. Uhum. Só que no final eu fiquei também com problema. E eu não conseguia ajudar ele. E aí eu comecei a desistir daquilo ali. Falei, aqui não vai resolver nada meu caso. Porque parece que está mais pior. Então foi onde que um dia eu ali pensando, pensativa... Eu já trabalhava, né? Eu trabalhava dentro, tudo lá. E eu tinha aquilo como, assim, minha guia, meu guia espiritual, assim. Era uma coisa muito forte para mim. Eu gostava muito de fazer, servia direitinho, me dedicava, mas não dava certo a minha vida. Aí um dia eu falei assim, ah, minha vida tá ruim mesmo. Vou pensar assim, tá? Comecei a pensar, vou dar cabo da minha vida. Vou acabar com a minha vida. Meus filhos já estavam já um pouquinho grandinhos, morando com meu pai e minha mãe. Eu falei assim, não tem mais solução para mim. Aí eu comecei a olhar muito para isso, né? Eu falo que naquele tempo já tinha depressão, a gente não sabia. Daí eu pensei assim, hoje eu vou dar cabo da minha vida. Eu estava no trabalho. Aí eu falei assim, eu vou ver o que, que eu faço. Aí eu fiquei vendo o que, que eu fazia. Aí eu falei, nossa, mas eu estou muito atrapalhada. Meu Deus, eu não posso fazer isso. Eu já vinha pensando nisso, já. Fora que eu já tinha tentado, né? Tomado veneno. Assim, eu ficava nervosa, eu pegava a tesoura assim e me cortava, sabe? Aí eu falei assim, eu não vou fazer isso, não. Aí eu falei assim, eu vou ligar num rádio aí, deve ter uma música, alguma coisa que vai me acalmar. Eu estou muito perturbada, porque eu estava muito pensando em como que eu fazia para me matar. Aí eu liguei o rádio, aí eu fui passando o rádio, aí a música, nada. Aí eu passei numa rádio. Aí a rádio falou assim, você que estava agora pensando até em dar cabo da sua vida, que a vida para você não tem mais solução, Deus está te vendo agora. Deus, ele está vendo o que está acontecendo na sua vida. Você não precisa acabar com a sua vida. Aí naquele momento que eu ouvi essa palavra, eu dobrei o joelho. Era um radinho na casa de uma patroa que eu tava. Eu dobrei o joelho e falei, meu Deus, o Senhor me viu? O Senhor tá me vendo? Como que o Senhor tá vendo o que está acontecendo comigo? Então ali, eu criei que de tudo que eu já tinha ido, Deus estava me vendo, porque falou certinho. E eu gostava dessa coisa. Eu ia no centro e tal, assim, ver, porque eles adivinhavam. Mas eles adivinhavam mal. Não me ajudava. Eu tentava, né? Eu era muito fiel, mas não dava. Mas naquele momento ali que eu escutei aquela palavra, eu falei, puxa vida,
não acredito. Aí eu falei, aí fez a oração, eu já levantei dali, mais leve. Eu falei, eu vou ficar o dia inteiro, vou escutar essa oração. Aí eu fiquei o dia inteiro, eu sempre fui muito intensa nas coisas. Eu falei assim, eu vou ficar muito com essa oração. E aí, às vezes, eu fumava 3 maços de cigarro, Chico. Eu falava assim, eu vou fumar, mas eu falava, aí vinha a oração, eu falava, não vou não. Vou assistir a oração, vou ouvir. E aí eu trabalhei o dia inteiro, eu tive um ânimo, aí eu falei assim, eu vou nesse lugar. Porque esse lugar é muito bom. Nossa, olha como é que eu tô. Aí no outro dia eu falei até pra minha patroa, eu falei assim, olha, eu escutei uma oração, só que eu não falei pra ela que eu tava querendo me matar, né? Porque ela tinha os 3 filhos dela e eu ficava com os filhos dela à tarde. Eu não podia falar, mas eu falei pra ela, eu tô precisando muito de oração, eu vou nessa igreja. Aí ela falou assim, vai sim, Eliana. Ela é muito católica, muito boa. Uma patroa que também perdi o contato, chamava-se Ana. Uma ótima pessoa, me ajudou muito, que ela me dava apoio, mas eu precisava de algo mais, né? E aí eu fui na igreja, aí eu saí com um maço até de cigarro na mão, e aí cheguei e fui lá, uma igrejinha pequenininha assim, aí eu entrei assim, quando eu entrei assim, parecia aquela claridade, aquela luz. Eu falei assim, aí eu comecei a chorar. Falei, meu Deus, eu morri. Eu pensei que eu tinha morrido, porque parecia um outro lugar, um outro mundo. Outro mundo. E eu sentei no último banco e fiquei lá assim, quietinha, porque tava vertendo aquele desabafo de tanta coisa que eu tava carregando. Aí uma pessoa sentou do meu lado e começou a conversar. Olha, você, como que você tá? Tô vendo que você tá triste, tá acontecendo alguma coisa. Aí eu desabafei. Aí desabafei, coloquei tudo, recebi uma oração, coloquei tudo pra fora. É o que ela faz hoje. Eu e ela faz junto com as pessoas. Aí eu falei assim, meu Deus. Aí eu já, pra você ficar bem, você vai começar a ler a Bíblia, sabe? Levanta 30h, faz sua oração, fala com Deus. Me ensinaram a falar com Deus. Ó, a igreja não é nada. O importante é Deus. Fala com Deus, abre seu coração para Deus, que você vai se sentir outra pessoa. E aí eu fui fazendo isso. E aí passou os anos, fui criando meus filhos e tal. Aí a parte do casamento. Aí encontrou com ele. Eu fiquei tão machucada que eu fiquei, sabe quantos anos? Já tinha 13 anos já que eu estava na igreja. Olhava, alguém falava, olha, um moço ali, falava, não, mas é da igreja, moço de direito. Falei, não tem pessoa pra mim. Comecei a me dedicar às coisas de Deus, com todo o meu coração, porque eu falava assim, Deus, ele chegou numa hora mais importante da minha vida, ele me fez eu levantar, ele fez eu ver que eu era uma pessoa importante, que eu tinha valor. E eu passei a dar mais valor no meu pai, na minha mãe, que fez tanto sacrifício por mim, que me ajudaram o tempo inteiro, que nunca fecharam a porta para mim, nos meus filhos que estavam ali, que dependiam de mim. Meus filhos dependiam de mim. E eu queria me matar e matar até eles. Falei, olha só, né? Então Deus fez eu ver outra, eu tive uma outra visão da vida. Aí eu comecei a pegar firme, falei, vou me dedicar. Não quero saber de homem, não quero saber de ninguém. Ah, tem fulano aí. Não, já fui tão infeliz, não quero saber de ninguém. E isso tava o quê? Eu cheguei na igreja com 27 anos, eu já tava já com os 36, né? 36 anos, 35. Você tinha 37 com 36 anos. E aí, eu comecei a me dedicar, ajudar. E aí um dia, eu tô andando assim da igreja, ajudando a pessoa, eu vejo um moço. Moço. Aí tem um moço lá assim. O Rafael tava? Sozinho. Forte, fervoroso ali, orando ali. Assim, eu olhei assim pra ele, mas falei, não. Galão dela. Não. Aí eu falei assim, não. Galão da Record. Não vou olhar, não. Olhei pra ele, simprão, um chinelão no pé. Até hoje. Na igreja. Na igreja. Bem simples. Bermudão, né? Aí eu falava assim, e eu achava assim,
Ah, eu tenho que olhar o moço igual meu pai era, né? Pedreiro, mas bem arrumadinho de gravata. Gravatinha, sabe? Caneta toda arrumada, arrumadinho, sapato bem brilhando, engraxado, que eu sempre achei bonito, meu pai andava bonito. Eu admirava meu pai desse, dele que andava. Foi arrumar um bem oposto. Aí eu falava, não, não, não é esse não. Mas aí toda vez eu parecia que eu tinha um, algo me desviava e me chamava a atenção nele. Aí foi outra luta também, porque mesmo eu olhando pra ele, tinha aquela coisa de sofrido, né? Sim. Eu falei, eu não posso errar mais. Eu errei uma vez. Eu falei, nunca mais eu vou errar. Aí fui fazendo oração, pedindo a Deus, meu Deus, será que é esse moço mesmo, meu Deus? E aí parecia que tudo ao contrário. Ele falava que não queria casar. Eu dava uma indireta, ele falava, não. Ele também estava machucado, né? Ele também... Tava machucado, isso é no casamento, tava machucado. Ah, mas você já tava conversando com ele que queria casar? Não, eu olhava já pra ele, com porque eu comecei a olhar pra ele. Eu percebia a usura dela. O interesse. Eu comecei a olhar pra ele, mas ao mesmo tempo tinha aquela coisa. E às vezes eu via a ex-mulher dele, olha você vê que luta dele. A ex-mulher dele ia lá, toda maluca, fazendo... Você aconselhava ela? Eu aconselhando ali, eu falava assim, ah, eles têm que... O menino dele, tão assim, carente, sabe? E eu lembrava dos meus também, que também era carente e que teve que ficar fora com os pais. E eu não tive a oportunidade do meu ex falar assim, eu vou para a igreja. E eu via ela de vez em quando aparecendo na igreja, eu achava que, quem sabe, tinha uma oportunidade dos dois ter uma família de novo, né? Uhum. Então, eu estava ali para fazer isso, unir as pessoas, ajudar as pessoas a se encontrar, né? Através da palavra de Deus. Então, eu ficava meio que retraída. Só que a gente, por esse fato... De eu saber da situação dele, a gente se aproximou. Um foi se aproximando mais do outro, ficando amigos, trabalhando junto lá do trabalho de ajudar as pessoas. Depois a gente foi trabalhar junto. E quando ele começou com uma amizade. Né? Numa amizade. Ele era muito. E nós, a gente parecia que se conhecia. Ele contava as histórias dele e eu contava as minhas. E ele era tão bom com meus filhos. Ele nunca olhou assim, ah, mulher com 3 filhos, não sei o quê. Não, ele, os meus filhos, aí ele ali com aquele brincava, carinho. Brincava, pulava um do outro, era uma coisa muito com carinho. Você frequentava a casa um do outro? Frequentamos, ficamos amigos, a mãe dele também era, participava da igreja. É. Então a gente na igreja vira uma família. Sim. E eu, por ter amizade com ele, a gente foi trabalhar junto, vendendo marmitex, tudo, ficamos muito amigos. Mas é mesmo assim, eu ainda ficava meio assim, ai... Só faltava casar, né? É, ele meio retraído, falava assim, ah, ele não tá querendo... Ele não era brincalhão assim? Era. Mas nessa parte, não? Não. Ele era brincalhão com meus filhos e eu olhando cada vez mais, nossa, que ele vai ser um ótimo pai, esse amigo pro meus filhos, que não queria um pai, um amigo, né, pro meus filhos. E o filho dele, pequenininho, se apegou a mim também. Chamaram de mãe. Olha só. O menino se apegou, porque a gente virou uma família. Sem perceber, a gente estava cada dia mais... Só faltava vocês reconhecerem, só... né? E a gente não... Ele não conseguia mais. Eu percebi mais, eu já estava mais. E ele não. Parecia que ele estava até mais duro. Mas eu, como eu estava mais tempo, eu cheguei mais tempo na igreja, então eu já estava mais espiritualizada, mais uma pessoa mais firme, mais comunhão com Deus. Então, eu percebia mais as coisas. E ele estava um pouco mais novo e mais machucado, recente, né? Que ainda a ex-mulher dele aparecia atrás dele e ele achava que ela ia voltar. E às vezes eu via ele tão triste com o filhinho dele. Eu falava, puxa vida, né? Uma família destruída. Eu olhava a minha. Meu Deus, eu não quero isso, né? Mas com isso foi juntando a gente. E aí, aí um dia eu falei pra ele, você vai ser meu marido, eu vou casar com você. Ele, não, imagina. Tem aquela coisa de falar, tá amarrado na igreja, né? Tem. Tá amarrado. Você falou? Falou pra mim. Aí eu falei pra ele, mas não é agora, é mais pra frente. Eu falei isso pro meu pai, sabe o que meu pai falou? É, pelo jeito tá amarrado nela, né? Porque todo mundo achava que... Sabia. Todo mundo via isso. Só você que não via, né? Via. Aí foi passando, né? Até que um dia aí veio um pastor lá na igreja, e fez aí, ele se tornou um obreiro e tal. Aí veio um pastor na igreja, nós paramos de trabalhar pastor... junto. Pastor...
Nivaldo. Nivaldo, pastor Nivaldo. Aí ele estava ali conversando com a gente, numa reunião, e olhou assim e falou assim. Olhou assim para ele e olhou para mim. Na hora que o pastor fez assim, olhou para ele e olhou para mim, ele ficou vermelho. A Jaque também, né? Aí o pastor falou assim... Ah, perguntou para a Jaque, né? Peraí, dona Eliana, a senhora é solteira? Eu falei, sou divorciada. A minha filha, eu falo filha, tiada, mas é filha, eu chamo como filha. Ai. Ela também, ele perguntou para ela assim, eu lembro como foi, ele perguntou, o que você acha, Jaque? Que eu chamo Jaque, né? O que você acha, Jaque, seu pai, dele ser seu pai? Aí ela fez assim... Ainda fez assim. Fez assim com o bracinho, eu lembro. Ela já estava pequenininha, sabe? 19 anos. Ela fez assim com o mais velha nessa época, ela tinha 19 anos. Aí ele olhou, ele ficou vermelho, aí eu fiquei meio na minha. Eu falei assim, ai, é Deus confirmando. Falei, agora vai. Agora Deus está confirmando no coração dele, porque ele corria também. Uhum. Então, aí a partir dessa pessoa que foi conversando, esse homem de Deus, que foi conversando com ele, ajudou ele a abrir os olhos. Nós ia pescar. Junto, que eu sempre gostei de pescar. Junto. Nós ia pescar junto com o pastor, né? Ia pescar eu, o pastor e o Jacó, né? Um colega da gente que tá também querendo comprar as terras aqui também. E a gente ia pescar e ele falava assim, e aí Eliana? Eu tá amarrado, pastor, não quer saber não. E aí, sempre tava pescando. Um dia ele chegou, ele falou pra mim assim, eu cheguei lá pescando tudo, né? Aí eu falei... Ô pastor, hoje você não falou da Eliana, né? Eu não falei, mas você falou. Você tá se interessando já, né? Aí caiu sua ficha? Aí caiu minha ficha. Ah. Aí, os colegas que estavam em volta falavam pra mim, cara, uma mulher de Deus, uma mulher responsável, uma pessoa sofrida que nem você, a pessoa certa pra você. Ou desse jeito. Aí eu fiquei pensando. Aí do dia, né, nós tava na reunião, né? A reunião do amor, no domingo das 3 da tarde, né? Subimos, né, ali. Nós subimos pra casa, né? É. Não, você falou num domingo. Num domingo, foi? É. Domingo, eu lembro. 3 horas da tarde. Domingo de noite. É. Que eu fiquei na sua casa. Ah, o que que eu fiz? Nós saímos embora. Eu ficava demonstrando muito que eu tava interessada nele. Aí eu falei assim, sabe de uma coisa? Vou parar com isso. Não vou ficar mais atrás, não vou falar mais nada. Vou evitar ele. Porque amanhã ou depois ele arruma uma pessoa em casa... E aí eu fico nessa ilusão, e até meus filhos, porque meus filhos já sabiam também. Né? Meus filhos já mocinha, minha filha 19 anos, e que eu falei, não vou ficar muito envolvida. E ele viu que eu estava diferente. E eu tinha já falado isso para Deus, falei, meu Deus, se não é para mim, eu não posso ficar atrás, esperando, iludida. Então o Senhor dá uma decisão na minha vida, porque as coisas com Deus é assim, ou é ou não é. Né? Você vai pedindo, mas tem uma hora que você tem que tomar a decisão. E Deus viu a minha decisão e falou assim, não, ela realmente ela quer. Ou ela vai ou não vai. Aí Deus despertou nele. No portão, não foi? Portão de casa. Aí ele pegou... No momento que você se retirou, daí ele falou, opa. É. Vou perder. E tudo encaixava, outro, né? Outro vai querer e eu vou perder. Aí você foi. Aí eu fui pedir ela em casamento. É. Fala pra ele. Como aí, foi a pedida? É, ele fala pra todo mundo, que eu até se assustei. Não, eu segurei ela. Como assim? Ah, olhei na cara dela assim, na portão assim, falei, quer casar comigo? Ela foi desabar, eu segurei. Ah, você assustou? Você... Ela não esperava. Você quis tanto, Isabel. Ela não esperava que eu ia dar na relação. Porque eu já tava tanto me preparando pro não e seguir em frente. Seguir a vida dela, né? É, seguir em frente. Quando eu pedi ela em casamento. E quando ele falou, eu não acreditei. Eu fiquei olhando assim. Ainda fiquei. É real. Fiquei pensando. Ele já. E ele foi tão decidido, ele falou: vou lá, vou até falar pros seus filhos. Vou pedir você em casamento pros seus filhos. Eu fiquei assim, falei: nossa. Né? E assim, a gente... Coisa de Deus, né? Coisa de Deus mesmo. Ajudando eu. Porque eu vou falar, eu sou muito feliz. E o mais importante, né, Chico? Às vezes eu estou na mesma oração e falo, Deus, não me leva agora, eu sou muito feliz com a minha esposa. Sério? Deixa eu ficar mais, tá tão bom aqui. Exatamente. E o mais, Chico, sabe o que é também? É assim, igual você estava falando. Eu falo para todo mundo, a amizade... É tão importante, porque eu olhava para ele, assim, eu não pensava em... Ai, eu quero abraçá-lo, quero ficar com ele. Não, a gente se completava de ser amigo um do outro. Coisa de alma, né? De alma, a gente se compartilhava. Nós, eu creio que Deus preparou todo esse tempo do não
pra gente ser amigo mesmo. Uhum. Porque o amor verdadeiro tá nessa amizade. As pessoas pensam que não. Né? Que tem que ter um tchan, lógico, tem que ter um tchan. Mas se não tiver a amizade, a sinceridade... Eu aprendi a ver o jeito dele, né? Ao mesmo tempo que pessoas falavam assim, ah, ele é meio moleque, porque ele é bem introvertido. As colegas da minha mãe falavam pra ela, ele era galinha, viu? Ele é um galinha, é. Catando uma ou outra. Só que ela viu que eu tava na igreja, que eu me converti, que eu mudei a minha vida. Falou, não, só que eu conhecia ele. Eu sei que ele é outra desgalinhou. Pessoa. Desgalinhou. E as pessoas também falavam pra ele, você é maluco, tanta moça solteira. É. Você só tem um filho, vai casar com uma mulher com 3 filhos, já grande, né? Mas a gente tinha uma coisa muito importante, que era a amizade. O companheirismo de conversar, né? De se entender. E até como hoje a gente tem a nossa vida, é assim, a gente... não é que a gente... Ai, perfeitinho. Não, nós temos as nossas discussões, tudo, mas é uma discussão tão certa, de correta. Não, você tem certeza? Não, você está errado. Não, aí é não vamos respeito, falar. Né? Não vamos falar mais, fica quieto. Aí fica quieto, daqui a pouco nós estamos conversando e dando risada e já esquecemos aquilo que aconteceu e aí vamos conversar? Vamos. É melhor a gente fazer assim, assim, assim. Então a gente tem esse entrosamento, porque teve, né? Uma das coisas principais, a presença de Deus, né? Que a gente tem aqui, eu tenho aquele temor que eu não posso ultrapassar os limites dele. Que a gente, mulher, sabe que as mulheres, às vezes a gente, né? Ultrapassa. A mulher, ela tira, é igual eu tava falando da amizade, né? Que nós tava falando que tem pessoas que tiram o pior da outra, né? Uhum. Cutuca tanto até sair aquela coisa ruim. Então, eu aprendi a não fazer isso. Né? Que eu aprendi na palavra de Deus, né? A gente tem esses ensinamentos na igreja de não ficar espezinhando. Vai lá, insistindo, não. Insistiu, 3, deu, para. Não vai dar certo. Não vai ser esse caminho. Melhor ficar quieto. Tá falando, tem mulher que provoca o marido e fala, me bate. Aí o cara soca a mão mesmo. Acontece muito disso. Então, porque a mãe tá falando, tem mulher que ultrapassa o limite, né? O cara, tô coitado, tá lá quietão, ela, me bate, o cara soca a mão. Mas o homem também não faz isso? Faz. Né? Faz também, né? Faz. Homem também. E outra também. Coisa, né, Chico, a gente tem aquele temor. Eu sei que ele é uma pessoa, uma coisa preciosa que Deus colocou no meu caminho. Então eu sempre vejo ele como precioso. Eu tenho que ver Jesus nele. Se eu ultrapassar, eu vou ofender o próprio meu corpo. Porque a gente aprende que é um corpo só, né? Eu sou a igreja e ele é Jesus. Então ele tem que me respeitar, cuidar de mim, e eu tenho que respeitar ele. Então quando às vezes o respeito vai faltar, eu falo, peraí. Porque não é porque a gente segue a Deus que a gente não tem as coisas da gente, as horas difíceis, os momentos difíceis da gente mesmo. Né? A gente tem os momentos difíceis, a gente tem aqueles nosso eu, seus medos, suas dificuldades. Então, eu não posso, com esses meus, passar para cima dele. Só porque eu tô assim. Então, eu vou falar com Deus, vou pedir a Deus a direção, pedir um refrigério, para mim tratar ele melhor. Porque ele não precisa, né, ser ofendido, né, maltratado, porque eu tô, às vezes, com problema. E a mesma coisa ele, entendeu? Então a gente vai no nosso limite, a bandeira parou ali. Aí fala, não. Deus fala assim, é isso? E é tão forte, eu falo assim, que as coisas de Deus é tão forte, que a gente, ser humano, tem que estar aberto a ouvir a voz de Deus. Deus fala assim, tem certeza que você vai falar mais coisa? Sabe, vem assim na nossa consciência, tem certeza que você vai falar mais? Aí eu olho e falo, não. Eu amo tanto ele que eu não vou fazer isso. Então eu vou engolir, eu posso chorar, eu posso engolir, depois vai ficar bem, depois a gente conversa. A mesma coisa a ele. Se a gente não tivesse essa direção, eu creio que a gente não viveria com 3 filhos meus e mais o dele. Tudo numa casa só. E a gente... e quem foi que deu mais trabalho pra nós? Mas o menino deu trabalho nas coisas de jovem da vida, sabe? Não porque a gente era problemático, porque não, a gente... Adolescência. É adolescente, a gente passou por tudo isso juntos, né?
Enquanto eu sou aquela... eu sou a mais brava, eu sou a mais... Vai acendendo aí isso. Eu sou a mais... eu sou a mais assim... mais... firme. Ele é o mais maleável. Aí ele vem com aquele jeitinho dele, com aquele amor. E adoça. E adoça, aí fala. A compreensão dele é diferente. Ou às vezes eu tô brava, não sei o quê, ele vem... ô, oh, filha, não, filha, vem aqui, filha. Aí me quebra. Entendeu? Então é assim que a gente tem que viver. E aí a gente passa isso para as pessoas, né? Uhum. No relacionamento do casal e com os filhos, que eu aprendi, Chico. Eu não sabia também educar meus filhos. Eu aprendi por causa dele e principalmente, lógico, da palavra de Deus. Mas ele estava ali, ó. Não é assim, não. E ali atrás, fala com mais calma. Assim, atrás da sua filha, né? E às vezes eu falava bravo, ele vinha com a minha menina e vinha e falava, não, sua mãe tá mais brava, porque ela se preocupa com você. Então tinha aquele... sim. Né, aquela que coisa controle, de quebrar. Né? De, então controle. A gente ficou temperado. E aí a gente foi aprendendo com... hoje, eu com meus 60 anos, hoje eu falo assim, nossa, meu Deus, se eu tivesse essa vivência, né? E eu tive que passar isso com a minha mãe. Minha mãe ficou velhinha, minha mãe ficou teimosa, minha mãe ficou brava. E eu tinha que, um dia eu falava mais bravinho com ela, um dia eu falava, ela brava. Ah, não, mãe, eu amo a senhora, mãe. Você mãe, já tinha aprendido, né? Deixa eu cuidar da senhora, mãe. Deixa eu quero dar banho na senhora, quero deixar a senhora cheirosinha. Então eu fui tendo, até com meus filhos, que hoje, às vezes, meus filhos fazem coisas, às vezes, que a gente, pais, acha que é errado, pra eles é certo. Mas hoje eu consigo ver eles fazer e conversar. Uhum. De uma forma que a minha filha fala assim, nossa, a mãe não bater mudou. De frente. É. Né? E o meu neto que está na adolescência. Quando meus filhos eram adolescentes, eu não sabia lidar com a adolescência dos meus filhos. Hoje, com o meu neto, eu já sei. Ele é meu amiguinho. Eu falo, ele conta tudo as coisas para mim. E conta aquelas coisas doidas, não sei o quê. Eu falo, como que eu vou falar? Aí eu, ô filho, mas não sei o quê. Ah, eu ouço, eu toco junto com ele. Ele, vó, olha, eu tô tocando aqui, não sei o quê, não sei o quê. E eu tenho, às vezes eu vou na casa da minha filha dormir. Às vezes ele fica até acordado tarde jogando lá. Eu vou lá, fico vendo ele jogar, às vezes. Ou às vezes ele vem com o violão, vó, tô aprendendo rock. Ó, ele não vai na igreja, ele foi criado na igreja, mas ele não vai. Aham. Uhum. Mas aí eu ouço o que ele está falando. É muito importante. Né? Então a gente, né, Chico, na verdade, a amizade, eu acho que ela é fundamental em tudo na vida. Né? Como pai, filho, como marido, como amigo. Seu amigo vem e fala uma coisa tão errada com você, e você é amigo ali, ouve e conversa com jeitinho, você vai fazer ele mudar de ideia. Ou possa não mudar, mas ele vai pensar. Mas, né? Eu acho que a amizade é importante em todos os sentidos. Eu falo que eu sou amigo de Deus. Eu sou amiga dele. Eu falo, Senhor, você é meu amigo, Senhor. Né? E aí? Não, tô deixando silêncio. Eu sei que tem mais história. Eu tenho vontade de perguntar mais coisa para vocês. Mas eu acho que tá de bom tamanho, né? Nossa! Acho que vai dar umas 3 horas de vídeo. Eu falei pra ela, vai ter mais 2 horas. Fique à vontade depois. Não, acho legal. Você vai ter que fazer que nem a gente fez nos vídeos, assim. Capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3. Não, esse eu vou botar os duas juntas na entrevista de vocês. É. Vai ficar emendado, vai dar quase umas 3 horas, eu acho. Olha, isso é uma bênção. Então, gente, eu quero agradecer de vocês primeiro terem tido a confiança de me chamarem, de contarem a vida de vocês. E que vai pro mundo, né? É. Que vai chegar. E eu tenho certeza que, como você sempre fala, eu vejo assim no vídeo, vai ajudar muita pessoa. É isso que eu ia falar. Muitas pessoas. Já sabe o que eu ia falar. É porque a gente vê seus vídeos, né? A gente vê seus vídeos, a gente vê ali quando você tá conversando com a sua esposa, aquela harmonia que fala, né? Harmonia, né? Uhum. Aquela coisa gostosa também, que vocês dois ajudam muitas pessoas também. Que legal. Né? Aí é quando ela toca aquela musiquinha dela, que ela canta, que nem eu tava mesmo ontem. Foi um monte. Vocês querem cantar algum hino? Vocês querem? Não.
Estão sentindo? Só assim, porque eu não sei cantar nada, não. Então não. Eu não sei cantar. Tanto que esse detalhe você não falou, né? Que na igreja que eu comecei de obreiro, que o pastor dava o microfone para fazer reunião, eu tinha que cantar e eu não sabia cantar, ela cantava no meu ouvido. Mas não era casado, não, né? Não. Cantava. Ela cantava para mim, para me cantar pro povo. Cantar a letra, né? É, a letra da música. Mas saía afinado? Eu não tenho afinação. Ele era desafinado. Mas com o tempo você já está afinando. Não, hoje não faço mais isso, né? Mas é quando ele dava... Ô, Chico, sabe o que eu falo? Assim, às vezes eu vejo meu neto cantar assim. Eu gosto muito dessas coisas de cantar, de tocar. Eu, quando era criança, assim, eu tocava na fanfarra da escola e tal, né? Então, assim, eu sou uma pessoa assim, eu tô aqui na roça, mas se eu ver uma pessoa falar assim, eu vou tocar ali, eu gosto de ouvir. Eu acho uma coisa, um dom muito especial quando uma pessoa toca alguma coisa, né? Sim. Então, até eu falo pro Wilson, eu acho que eu vou aprender a tocar depois de velha, para quando a gente vir pessoas aqui, a gente fazer uma fogueira, ficar batendo papo, cantando, né? É muito legal. Une, né? Une. É. Então, meu neto, ele tá aprendendo a tocar, ele pega pela internet algumas coisas, algum amigo, e ele já tá aprendendo muita coisa. Até eu falei para ele assim, nossa, você tem que ir para uma escola. Eu incentivo, porque é uma coisa boa para o jovem, né? Tudo que você faz alguma coisa de eu falo assim que tudo é como se diz, um dom, e a pessoa é um artista. A arte de cozinhar, a arte de plantar, né? A arte de fazer uma casa, porque eu fui fazer o curso e quando eu vi como que é legal... colocar os tijolos e tal, e medir, e quando saía direitinho, eu falava assim, nossa, que maravilha, que né? Maravilha. Eu fiquei apaixonada de ver aquelas coisas que o pessoal fazia, e eu era a única mulher na minha sala. Ah, é? A única mulher, todos meninos, rapazes, novos e senhores, e aí a gente trocava ideia. E aí um falava, eu tô construindo a minha casa, aí eu tava construindo a minha aqui, eu falava, a minha tá lá, tá assim, tá assado. Então é muito legal você aprender alguma coisa que você compartilha, né, da pessoa. Então não é perdido, tudo é uma vivência. Tudo que você aprende é vivência. É tanto que eu falei assim um dia, um dia quando alguém falar assim, quero um lugar pra fazer uma casa de barro, falei, pode vir pra cá. A casa de pau a pique, né? Eu falei assim, tem que ser igual você falou, juntar todo mundo e fazer. Mutirão. E ela é um mutirão, é gostoso, né, é compartilhar. Maravilha. Bambu que não falta aqui, tem tanto bambu. Bambu tem, né? Nossa! Né? Então tudo que a gente compartilha, igual a experiência que você passou pra gente, né, Chico, desses vídeos, desde a primeira vez que eu vi, eu falei assim, nossa, que pessoa, né? Porque eu vi em você uma pessoa, você é tão... Não é elogio, porque a gente até aprende na igreja, a gente fala assim, não é elogio, mas é reconhecimento, de reconhecer que você é uma pessoa que tem paciência, que nos ouve, é como se fosse um psicólogo. Nem o psicólogo deixa a gente tão à vontade e não sabe o que a gente gosta, e você sabe o que as pessoas gostam, entendeu? Quando você chega na casa de uma pessoa, já tem aquela conexão, né? Parece que você já sabe que ali a pessoa vai gostar disso, vai gostar daquilo. Você sabe até o que a pessoa vai fazer, cozinhar, que a pessoa gosta de cozinhar. E é uma coisa que não é qualquer um. É um dom, né? Isso é um dom do amor, o dom da presença de espírito com as pessoas, né? A gente fala assim, a presença de Deus que tá nas pessoas. Tem pessoas, a gente costuma falar até assim na igreja, né? Que assim como tem as coisas mal aí por aí... Existem anjos, né? Existem pessoas em forma de anjo por aí, para falar as coisas para a gente, para ensinar. É, né? Isso aí, vamos nos conectar com os anjos. É. Gente, obrigado. Ah, deixa eu ficar aqui então. Aqui, tira aqui, eu vou ficar aqui no meio de vocês. Será que aparece eu aqui? Vamos terminar com o nosso abraço. Gente, obrigado, viu? Vocês são dois lindos que me receberam na sua casa. Nós agradecemos isso. Também. Eu me sinto tão bem de ter essas histórias compartilhadas. Eu tenho tanta certeza que é isso que eu vim fazer aqui. Aqui e nessa vida. Com certeza. Muito obrigado por fazerem parte da minha vida. Nós que agradecemos. Obrigado. Obrigado.
Vamos jantar? Vamos. Já, nossa, vamos jantar tarde, né? Vamos jantar a sopinha que uma tá sopinha pronta. Deliciosa, que eu não estava com fome, mas eu fiquei. Depois de tanta conversa.